Ser americano é resistir, persistir. Nossa força sempre veio da arquibancada, do amor incondicional, da paixão passada de geração em geração. E agora, mais do que nunca, estamos unidos pelo amor ao verde e preto. É hora de vestir o seu manto e apoiar o Coelhão. Seja sócio Onda Verde. Acesse americamineiro.com.br, escolha o seu plano e vamos juntos fazer o América cada vez mais forte. Salve, salve, nação americana! Você que se liga conosco em mais uma transmissão totalmente parcial aqui na TV Coelho. É, meu filho, eu sou Felipe Soares. A gente vai para mais um jogaço. Você ligado conosco, então já vai sentando o dedo nesse like, participando conosco em mais uma transmissão. Essa aqui é a 26ª rodada do Campeonato Brasileiro. É o Coelhão a 7 jogos, aliás, com 7 jogos de invencibilidade pelo Brasileirão. Se for somar a sequência, já são 8 jogos de invencibilidade. A gente vai trazer todas as emoções e todos os bastidores, as informações, tudo de especial para a nação americana que tá ligado conosco. Vamos junto, porque hoje é de manhã, meu filho. Já vai acendendo a churrasqueira aí, vai pegando o gelinho, organizando a galera. Chama o menino para acompanhar, porque tá no ar mais uma transmissão aqui na TV Coelho. Bom dia, Estevão. Tamo junto, meu filho. Bom dia, Filipão. Bom dia a toda a nação americana, né? Esse domingão especial, né? Domingão que tá todo mundo reunido com as famílias e vai acompanhar daqui a pouquinho aqui na TV Coelho, Botafogo e América. Um confronto que a gente tem boas lembranças, obviamente. Eliminamos o Botafogo na Copa do Brasil com duas grandes vitórias. O torcedor se lembra aí muito bem desses confrontos. A expectativa é que a gente faça igual a gente fez em julho, né? Chegamos lá no estádio Nilton Santos, no Rio de Janeiro, vencemos o Botafogo por 2-0. E a expectativa é que a gente repita essa vitória. E quem sabe, né, Filipão, como você mencionou aí, chegar a 8 jogos sem derrota no Campeonato Brasileiro, que seria fenomenal. É, o time tá bem, muito bem, obrigado, meu filho. Sai pra lá, Zica, vamos seguindo com essa força, você deixando o Coelhão ainda mais forte. Acompanhou agora aí a abertura, né, com o recado da galera do sócio Onda Verde. Então não perde tempo, tem aí na tela o QR Code na tela agora pra gente acompanhar e pra você já ter aquele caminho até o site sócio Onda Verde pra você escolher o seu plano. Planos a partir de R$35, meu filho, para acompanhar o Coelhão aqui na Independência, onde a gente está, a nossa cabine, desde a última partida, estilizada aqui, a cabine no Independência. A gente vai seguindo a nossa transmissão e, como disse o Estevão, esse ano o time mandou muito bem em todos os confrontos diante da equipe do Botafogo. Vamos vibrar junto para mais um bom resultado nessa rodada. E para isso, né, Estevão, nada melhor que celebrar assistindo os bastidores da última vitória, 3-0, diante da equipe carioca. Então, bota no ar, meu filho. Tamo junto aqui na TV Coelho.
Entrando em campo agora, o Coelhão, as duas equipes no gramado do Gigante do Horto. A bola vai rolar a partir das 7 horas, essa primeira partida das oitavas de final para a América e Botafogo. É, meu filho, tá chegando o momento. E aí vamos juntos, é mata-mata, toda atenção, toda qualquer detalhe faz diferença. E aí é você junto conosco. A bola agora pro Danilo Velá, que tá mais à esquerda. Saiu o cruzamento, ninguém pra cabecear. A bola forte demais, já ficando lá pela direita e tava ligado. O Coelhão recuperou a bola. Everaldo fez a fita pra cima da marcação, invadiu a área, preferiu o passe mais atrás pro Patrick. O cruzamento pro Alto Paulista de cabeça! Brasil 2022. Aí tem escanteio aqui pela esquerda. O Patrick tá na bola. Faz o cruzamento. Autorizada a cobrança de cabeça! Subiu no meio da bagunça, testou a bola, mais um do Coelhão, mais um de cabeça, é o primeiro do Danilo Velar, e aí recebe ali aquele carinho da galera americana, aquela festa pelo primeiro gol do América.
invadiu a área, bota uma perna esquerda, chegou a marcação do Patrick de Paula aí do Marlon, descrolou o cruzamento pro Alê, batida! Gol! E vai morrer no fundo das redes do Botafogo. E o Coelhão, Estevão, me conta o Coelhão. 3 pro América, manda pro Botafogo, Estevão. É isso aí, nação americana. Acompanhou aí 3-0. Bacana demais aquele jogo. A gente que vem acompanhando o Coelhão nessa temporada com as transmissões totalmente parciais, você acompanhando aqui na TV Coelho e sempre com aquele conteúdo diferenciado, toda a informação para você que está ligado no dia a dia do Coelhão, então não perde tempo, já se inscreva aqui no YouTube, comece a seguir as páginas do América no Instagram, no Facebook, Facebook também que está rolando a nossa transmissão para a galera que está no Facebook, Facebook é legal que dá para você continuar mexendo no celular, a janelinha continua aberta, você acompanhando todas as emoções de mais um jogão do Coelhão aqui na TV Coelho. E o que é legal, como eu disse, sempre tem aquele conteúdo diferente, aquelas exclusivas, como é o caso de agora, né, ô Estevão? Exatamente. Quem é inscrito na TV Coelho, com certeza acompanhou os bastidores da nossa grande vitória por 3-0 sobre o Botafogo, né? Gols de Wellington Paulista, Danilo Avelar, Alê. Uma grande vitória naquela ocasião que encaminhou a nossa classificação para as quartas de final da Copa do Brasil. Depois a gente foi lá no Rio e ainda ganhou de novo por 2-0. Gols do Felipe Azevedo e do Pedrinho, né? O Pedrinho que nos deixou essa semana. Daqui a pouco a gente vai até falar mais sobre isso. Mas são vitórias aí que com certeza fortaleceram o time. Querendo ou não, Felipão, depois da classificação sobre o Botafogo na Copa do Brasil, o time do Wagner Mancini entrou naquela ascendência, né, no Campeonato Brasileiro. E o resultado disso, a gente está hoje na 8ª colocação, muito consolidado e brigando por uma vaga na Libertadores. É, meu filho, é o Coelhão cada vez mais lá no alto. Vamos seguindo a nossa transmissão. Daqui a pouco a bola rola lá no Engenhão para a 26ª rodada do Campeonato Brasileiro, Botafogo e América. E a nossa equipe da comunicação, que se divide, multitarefas, tá em todo lugar, meu filho. A galera tá lá no Engenhão também, já chegou hoje mais cedo, o Luiz e o João Zebral, eles estão lá no Rio de Janeiro acompanhando a delegação, e o Luiz trouxe um recado pra gente, trouxe as informações, as primeiras dessa rodada, a galera que já tá lá no Engenhão. Então, roda o VT pra gente. Combinação americana aqui no Engenhão, daqui a pouquinho a bola rola para Botafogo e América. O América se preparou a semana inteira na parte da manhã, o calor no Rio de Janeiro. Hoje a temperatura até caiu um pouco em relação a ontem, quando o treinamento teve 36 graus. O América com uma escalação sem surpresas. O Felipe Azevedo acabou pegando a vaga que era do Pedrinho, que foi do futebol russo. Mas o Coelhão está preparado. É a quarta vez que vai enfrentar o Botafogo no ano, tem um retrospecto bem positivo. E espera manter esse retrospecto para avançar mais 3 pontos no Campeonato Brasileiro. Vem com a gente, vambora!
É isso aí, Luiz. O Luiz trazendo as primeiras informações direto lá do Engenhão. É a TV Coelho, meu filho, em todas as frentes. E é isso que é o legal que a gente percebe, né, nessa composição do elenco desde a metade do ano também, nessa última janela de transferências. O time foi muito bem ao mercado, justamente também para dar sustentação para esse trabalho do Mancini, né? E sempre ter aquela peça correta, aquele que vai entrar em campo e manter o nível. E como você mesmo disse, o time que vem numa crescente muito legal nessa parte do Brasileirão, né, Estevam? Exatamente, a gente vem destacando aqui nas últimas transmissões como o elenco do América chega de uma forma homogênea nessa temporada, nessa reta final de temporada. E a gente percebeu também, Filipão, ao longo da semana, né, o Pedrinho recebeu uma proposta do futebol russo. Ele pertencia ao Bragantino, né? Então o América não teve muita escolha, não teve muito o que fazer. O América até chegou a fazer uma contraproposta para comprar 50% dos direitos do Pedrinho. O Bragantino, que era o detentor dos direitos, não aceitou e vendeu o Pedrinho para o futebol russo, vendeu 100% do Pedrinho para o Lokomotiv Moscou. Mas a gente percebeu nas redes sociais, Filipão, a torcida americana muito tranquila, porque, obviamente, a gente perdeu o nosso artilheiro da temporada, né? O Pedrinho anotou 8 gols, vinha sendo o artilheiro do ano. Tava bem acordado, né, meu filho? Tava bem acordado, principalmente nessas últimas semanas, né, fazendo gols importantes, gols que nos garantiram 3 pontos em algumas partidas do Campeonato Brasileiro. Mas a torcida americana muito tranquila, porque sabe que hoje temos peças de reposição no elenco. Temos, por exemplo, o Mastriani, que é atacante uruguaio, né? Joga tanto como centroavante, tanto pelos lados do campo, então ele pode ser um candidato ou um substituto do Pedrinho. Temos o Felipe Azevedo, que já tem 4 anos de clube, né, e também vem fazendo essa função. Sempre que entra, entra muito bem, regulando, ajudando, fazendo gol. Exatamente. Vale destacar aqui, Filipão, que o Pedrinho não era um titular considerado absoluto. Normalmente ele sempre estava revezando, principalmente com o Felipe Azevedo, em alguns momentos também com o Everaldo. Então é um jogador que deu sua contribuição, né, nos 7 meses que esteve aqui no clube, mas foi negociado, né? O América não teve muito o que fazer porque não era dono dos direitos do jogador, mas há peças de reposição, então a torcida americana fica muito tranquila, né? Porque sabe que o clube foi ao mercado, né? Se reforçou e já estava preparado para uma possível situação como essa. É isso aí. E aí o Luiz já trouxe pra gente que vai ter novidade, tem novidade nessa escalação. O Mancini também, muito em cima disso que a gente trouxe, vai adequando o time também a cada rodada, a cada jogo, a cada dificuldade que o jogo propõe. E hoje, jogando fora de casa, contra o Botafogo, o Mancini trouxe algumas novidades. Mas antes da gente jogar a escalação na tela, eu vou abraçando você que tá ligado conosco aqui na TV Coelho, no YouTube. Legal demais, você que deixa ainda mais especial a nossa transmissão. Então eu já vou mandando um abraço pro Luiz Felipe Morato, o Enéas Júnior, que tá ligado aqui na TV Coelho. Também mando um abraço pra Júlia Agostini, tá sempre ligado conosco. É isso aí, já vai sentando o dedo nesse like, curtindo, deixando aí a sua participação. Daqui a pouco, deixa também seu palpite para esse jogo de logo mais dessa 26ª rodada do Brasileiro. Daqui a pouco a gente interagindo também com a galera do Facebook, nesse momento que a gente coloca no ar a escalação, os 11 escolhidos pelo técnico Wagner Mancini, para a gente já ver como que vem preparado o time para essa rodada, né, Estevam? É isso aí, vamos lá. O Wagner Mancini faz algumas alterações em relação ao time que derrotou o Coritiba por 2-0 no último sábado e vem com uma equipe formada por Cavicchioli, número 1, Cáceres, número 27, Ricardo Silva, número 45. Ricardo retorna ao time titular, ele foi titular no clássico contra o Atlético, mas contra o Coritiba o Mancini optou pelo Maidana, né? O Mancini até explicou isso na coletiva pós-jogo, que o Maidana tem uma característica de avançar as linhas, né, fazer um passe mais em profundidade, e fazia parte da estratégia para o jogo contra o Coritiba. Então o Mancini optou pelo Maidana naquela ocasião e hoje retorna com o Ricardo Silva, número 45, ao lado do Éder, número 33. O Éder, que dentre todos os zagueiros vem sendo o que tem mais jogos, né, que vem tendo a maior sequência como titular, pode ser considerado um titular absoluto, né? Inclusive foi capitão no jogo que o Juninho não esteve presente, estava suspenso. Exatamente. E aí o Éder, também um homem de confiança do Wagner Mancini. Éder foi capitão na nossa vitória sobre o Coritiba na última rodada. E para fechar a linha defensiva, o Marlon, número 6, que é o titular natural da posição. O Mancini também já utilizou muito o Danilo Avelar. Inclusive o Danilo Avelar entrou muito bem, enquanto o Coritiba fez a assistência para o segundo gol do América.
No meio de campo, aquela formação que a gente já está acostumado com o Lucas Cal sendo o primeiro volante com a número 21. E aí o capitão Juninho, número 8, que cumpriu suspensão na última rodada, retorna ao time titular. Juninho também é um dos atletas que mais atuou na temporada, né? Para variar, né, Felipão? E ele sempre com total saúde, meu filho. Para tirar ele do time, só suspenso mesmo. Só o juizão que tirou ele do último jogo, mas está de volta e dificilmente ele vai receber 3 cartões amarelos até o final do Campeonato Brasileiro. E aí, Felipão, para completar o meio de campo, o Martinez, número 80, o Martinez que fez um grande jogo contra o Coritiba, principalmente no primeiro tempo, né? Deixou a zaga do Coritiba batendo cabeça, né? Ele que é um volante meia, né? Mas flutua muito bem, ataca também da mesma forma que o Juninho ataca, né? Faz aquela função box-to-box, então você vai ver sempre ele no campo de defesa desarmando e daqui a pouquinho ele já está dentro da área atacando o time adversário. Então o Martinez, que jogou um pouco mais recuado, né? Ele jogou na função do Juninho, né? No último jogo, né? E agora ele volta à função de meio campista, vai jogar um pouco mais avançado e vai ser um principal articulador das jogadas de ataque do América. E falando em ataque, Felipe Azevedo, com a número 11, retorna ao time titular. O Pedrinho, que foi titular no último jogo, fez um dos gols da vitória sobre o Coritiba, foi negociado essa semana, né, como a gente informou aqui, não está mais no América, e aí a gente provavelmente vai ter o Felipe Azevedo tendo uma sequência ali no lado esquerdo do ataque, né, o torcedor já está acostumado com ele na função principal como um meio atacante pelo lado esquerdo. Felipe Azevedo provavelmente vai ter uma sequência como titular daqui para frente, e atacando pelo lado direito o Everaldo com a número 37. Para fechar o ataque, o Henrique Almeida, número 19, é o nosso centroavante. Ele que vem tendo também uma grande sequência aí, né, Felipão? O Wagner Mancini confiando muito, né, na função que ele faz dentro da equipe. Henrique Almeida vai comandar o ataque na partida de hoje. É isso aí, time escalado e já está lá no Engenhão, enquanto a gente roda também a saída da delegação do hotel lá no Rio de Janeiro em direção ao estádio do jogo de logo mais, agora 10 horas 34 minutos, menos de meia hora para a bola rolar lá no Engenhão. A gente vai acompanhando aí a saída do hotel, as imagens da TV Coelho, o João Zebral estava lá registrando esse momento da saída também, que é muito importante, aquela hora de concentração antes da bola rolar, né, Estevão? Exatamente, o América ficou hospedado no Windsor Hotéis, né, na Barra da Tijuca, e aí saiu por volta de 9 da manhã para o Engenhão, mais conhecido, né, como Estádio Nilton Santos, né, na verdade o nome oficial Estádio Nilton Santos, carinhosamente chamado também como Engenhão. E o América, como a gente trouxe aqui, 3 novidades em relação ao último jogo, né, o Ricardo Silva voltando ao time titular, o Juninho voltando ao time titular e o Felipe Azevedo também. E aí, Felipão, temos apenas um desfalque por lesão, né, que é o zagueiro German Conte. Ele se recuperou de uma lesão recentemente na coxa esquerda, mas acabou sentindo, né, há cerca de 10 dias, acabou sentindo uma fisgada na coxa direita durante um treinamento lá no CT Lana Drummond. Sentiu essa fisgada, passou por exames, e aí os exames detectaram uma lesão muscular no bíceps femoral, então o Conte é uma ausência na partida de hoje, mas não é uma lesão muito grave, né, Felipão? Então acredito que nas próximas semanas o Conte já vai estar à disposição. Tirando ele, o Mancini tem todo o elenco à disposição. A gente destacou isso, inclusive, no material que você preparou, né, na semana passada, né? A gente conversou também com o médico, o Dr. Simar Eustáquio, o Lucas Itaberaba, preparador físico, o Cristiano Salgado, coordenador de fisioterapia, também o Rodrigo Guimarães, que é o fisiologista do clube, todos eles falando de como foi feito um trabalho nos últimos meses para que o elenco chegasse muito fortalecido nesse momento, e é o que está acontecendo. Mancini tem todo mundo à disposição e os resultados têm se refletido em campo, né? O América com 7 jogos consecutivos sem derrota no Brasileirão. E com os jogadores à disposição, o que é, né, fundamental para a sequência também, para o Wagner Mancini poder trabalhar, saber trabalhar, como a gente está dizendo, tá, se adapta jogo a jogo, usou Maidana no último jogo, hoje entrou Ricardo Silva, então o Wagner Mancini e toda a equipe trabalha junto,
tem todo esse planejamento, as estratégias, e a gente vê o resultado em campo. Legal demais o trabalho e legal demais é a sua participação. Você que está ligado agora no Facebook, manda um abraço para o Bruno Flores, a Ana Lupena, o Marcão do Castelo, que está ligado aqui. Tamo junto, Marcão. Um abraço também para o Frederico, também o Diego Moura está falando aqui hoje, 3-1 para o Coelhão. E é isso, vamos juntos aqui na TV Coelho. Já vai sentando o dedo nesse like e espalha para todo mundo. Não guarda segredo não, meu filho. Espalha para todo mundo que a gente está no ar. E como disse o Estevão, a gente estava tocando nessa tecla. Tem toda aquela estratégia, aquela preparação. Então, falou em preparação, vamos ver como foi a preparação para essa 26ª rodada, essa semana de trabalhos lá no CT Lana Drummond, e você acompanhando aqui na TV Coelho. Joga no ar, meu filho! Uma semana bem produtiva, né? Uma semana onde a gente pôde treinar algumas questões táticas, umas questões físicas também, né? É sempre bom quando a gente tem esse tempo de treinamento. A gente não teve isso muito durante o ano e agora a gente está conseguindo ter. E a equipe tá ficando cada vez mais forte, mais coesa para essa reta final do Brasileirão. É verdade, a gente enfrentou o Botafogo já 3 vezes esse ano. Jogos difíceis, complicados, mas a equipe se portou bem em todos eles, né? Mas acredito que o Botafogo vive um outro momento, muitos jogadores chegaram, muitas trocas aconteceram lá. É uma equipe diferente que a gente vai enfrentar. O professor Mancini já vem passando para nós as informações em relação a eles. A gente sabe que uma vitória lá nos deixa cada vez mais perto do nosso primeiro objetivo. E logo depois a gente vai buscar os outros dentro do campeonato. Mas a gente sabe que é um jogo difícil, às 11 da manhã, mas temos condições de ir lá e vencer. Acho que sempre a gente tem que pensar em voos mais altos. Nossa equipe mostrou a condição de chegar mais alto dentro do campeonato. Equipe, como eu disse, tá bem coesa, todo mundo bem concentrado no que precisa ser feito nos jogos. O ano passado a gente passou por isso também. Acredito que esse crescimento agora nesse segundo turno é devido também ao tempo de treinamento que o Mancini não teve quando ele chegou, devido a Libertadores, a Copa do Brasil também. E depois que ele conseguiu trabalhar mais a equipe teve uma evolução grande aí. Mas a gente sabe que a gente tem que manter, o futebol é um jogo muito difícil e se a gente não tiver concentrado a gente pode ter surpresa, então a gente não quer isso. Vamos buscar primeiro aí os 45 pontos e depois buscar coisas maiores dentro do campeonato. É isso aí, nação americana. É a preparação, o trabalho em equipe, o dia a dia do CT Lana Drummond. Esse e os outros conteúdos do dia a dia do Coelhão você acompanha na TV Coelho, aqui no YouTube. Se inscreva, ativa o sininho, que sempre tem um conteúdo diferente e especial para você que está ligado conosco. E no intervalo
tem conteúdo exclusivo que vai sair agora na TV durante a nossa transmissão, mas logo mais vai estar disponibilizado também na TV Coelho, você acompanhando também nas redes sociais. Legal demais. Você que deixa ainda mais especial a nossa transmissão, então vai sentando o dedo nesse like e vai deixando seu comentário, né, Estevão? É isso aí. Você aproveita, né, que ainda não começou o jogo, né, faz aquela fezinha, né, aquela aposta na PixBet, também comenta aí. Meu filho. Comenta aí no chat aí do YouTube e do Facebook quanto que vai ficar a partida de hoje, quem vai fazer os gols na nossa vitória sobre o Botafogo. E, Filipão, para comprovar o quanto que a TV Coelho é bom demais, você pode estar fazendo aquele churrasquinho ali pro almoço meu filho. Deixa a TV Coelho ali rolando, né? Tranquilo. Um olho no churrasco e o outro na TV Coelho para acompanhar essa partida matutina, né? O primeiro jogo que o América faz às 11 da manhã nesse Campeonato Brasileiro. Aí você vai avisando o andamento aqui no chat e deixa o endereço também. Depois da transmissão... A gente já vai direto. Meu filho, eu não pego não, meu jovem. Vamos seguindo agora, 10h43, menos de 20 minutos pra bola rolar. A galera que tá terminando o aquecimento lá no gramado do Nilton Santos, lá no Rio de Janeiro. Então já vou mandando abraço. O Estevão pediu pra galera colocar aqui o palpite, tá aqui, ó, Viva Feliz, tá, América 3, Botafogo 0, ela tá lá em Maricá, no Rio de Janeiro, acompanhando mais uma transmissão aqui na TV Coelho, a galera ligada, confiante na vitória do Coelhão nessa rodada, nessa que é a 26ª rodada. Então, o importante, faz aí o comentário do palpite, aí você corre lá na pixbet.com, deixa lá sua fezinha, que você curte, se diverte e também corre o risco ainda de botar um dinheirinho no bolso. Nada melhor do que isso, né, meu filho? Então confere aí os passos para apostar e aí não tem desculpa. Chega lá no pixbet.com e deixa sua fezinha. Bet.com, o saque mais rápido do mercado. O Eduardo Castro, que tá aqui conosco no chat no YouTube, colocou aqui 2x0 pro Coelhão hoje, já tá correndo lá no pixbet.com e já vai deixar registrado, meu filho. No final do jogo ele ainda garante um troquinho pra complementar o churrasco, que vocês vão chamar a gente. Fala comigo, meu filho. A expectativa é dessa vitória também, né? Que sejamos convidados aí pro churrascão aí da vitória nesse domingão. Quem sabe, Filipão, a América chegar a 8 jogos de invencibilidade no Campeonato Brasileiro, que seria uma marca tão expressiva para a nossa campanha desse ano, e foi uma marca que a gente conseguiu alcançar no ano passado, também sob o comando do Wagner Mancini. No Campeonato Brasileiro de 2021, a gente começou uma arrancada ali, o torcedor vai lembrar, uma vitória sobre o Ceará aqui no Independência por 2x0. E aí emendamos 8 jogos consecutivos sem derrota. Então hoje o América tem a grande chance de repetir esse feito e também chegar a 8 jogos invictos no Brasileirão. Lembrando que o América, se vencer hoje, chega a 38 pontos, né, Filipão? Fica muito perto de alcançar o primeiro objetivo da temporada, que é a permanência na Série A. E além disso, Filipão, se consolida ali entre os 10 primeiros, porque chegando a 38 pontos, dificilmente a gente vai sair do G10 nas próximas rodadas e a gente fica muito mais perto de uma vaga na Libertadores do que do pelotão de baixo da tabela, que tem os times que estão ali nas ondas de classificação para a Sul-Americana, estão com 30, 31 pontos, né? Então o América chegando a 38 pontos, o América já consegue acumular uma gordura muito boa aí para a sequência da competição. É isso aí, agora 10 horas 46 minutos, os times já vão deixando o gramado já em definitivo para ir pro vestiário, aquela última corrente positiva, aquela corrente para frente, o Juninho dando aquele recado no vestiário e aí a galera volta pro jogo, menos de quase 15 minutos para a bola rolar lá no Nilton Santos. Eu vou dar um abração aqui pro Gilvan Moreira Costa, deixou um superchat pra gente aí, tá falando aqui, ó, Paixão Nacional
todos torcem pro Coelhão, lá em Caputira, Minas Gerais, a TV Coelho já é o ponto de encontro da nação americana espalhada nesse globo terrestre, hein, meu filho? Não perde tempo, não, deixe seu comentário, participe conosco, valeu demais aí o Gilvan Moreira, e aí acompanhando a TV Coelho e também acompanhando agora que a gente vai falar um pouco sobre o nosso DNA formador, né, Estevam? Que tá sempre on fire, meu filho. É o DNA formador, mas também é o DNA de seleção. Nessa semana tivemos duas presenças, né? Dois profissionais do América na seleção brasileira sub-20. Um deles é o nosso lateral direito, Arthur, formado aqui no clube. Uma das grandes promessas para os próximos anos aí do América. O Arthur foi convocado pela primeira vez pela seleção brasileira. O torcedor está vendo aí as imagens dos gols da seleção brasileira no torneio internacional do Uruguai. Então o Arthur foi convocado para esse torneio internacional do Uruguai, que foi disputado em Punta del Este, no Uruguai, e o Brasil teve três partidas, né, Filipão? Enfrentou a Argentina, empate por 1-1, venceu o Uruguai por 1-0 e venceu o Uzbequistão por 1-0. Terminou ali o quadrangular, né, um torneio que era com quatro equipes, terminou na segunda colocação com 7 pontos, a mesma pontuação da Argentina, que também somou 7 pontos, ficou com um saldo de gols um pouquinho acima do Brasil, mas o Brasil foi muito bem, né, invicto, né, 2 vitórias e 1 empate. O Arthur participou das 3 partidas e foi muito elogiado, principalmente isso. Ele começou a primeira partida no banco de reservas, entrou durante o empate contra a Argentina, e aí entrou muito bem, ganhou a posição de titular, foi titular contra o Uruguai e contra o Uzbequistão. E no site da CBF, a própria CBF enaltece a atuação do Arthur, considera que ele foi um dos melhores em campo na partida de ontem, na vitória sobre o Uzbequistão, com direito a uma lambreta, né? Ele deu uma lambreta no lateral esquerdo do Uzbequistão. Então tem tudo isso lá no site da CBF, tem um vídeo, e a gente vai com certeza destacar também ao longo da semana nas nossas redes sociais. Então o torneio terminou ontem, Filipão. O Arthur retorna ao América na próxima semana, e bacana demais essa participação, essa primeira participação dele na seleção brasileira, ao lado também do Leonardo Cupertino, que é o nosso coordenador de performance. Ele já tinha sido convocado anteriormente, né, pelo técnico Ramon Menezes para ser o preparador físico da seleção sub-20 e segue sendo convocado, esteve também lá no Uruguai comandando a preparação física da nossa seleção, que foi muito bem, né, 2 vitórias e 1 empate. Então já deixar aqui um parabéns para o Léo Cupertino, também para o Arthur, pela grande performance que vocês estão tendo na seleção brasileira, e com certeza enaltece, né, engrandece o pavilhão do América na seleção brasileira. É isso aí, é internacional, meu filho, é o selo DNA formador internacional. Parabéns para o Arthur, também para o Léo Cupertino, representando e muito bem o Coelhão em campos internacionais, meu filho. Fica ligado conosco aí. Lembrando, Filipão, tem um conteúdo diferente. Lembrando, Filipão, que além do Arthur, né, que foi convocado pela primeira vez, já tivemos aí nos últimos meses convocação do atacante Carlos Alberto, convocação do atacante Adson, que também é uma grande promessa. Sim. Do nosso sub-17, também joga no sub-20, mas é um atleta do nosso sub-17, já foi convocado pela seleção. E também a Carol, a nossa espartana Carol, que já foi convocada pela Seleção Brasileira Feminina Sub-20. É isso aí, agora 10 horas e 50 minutos, 10 minutinhos para a bola rolar no Nilton Santos, para a 26ª rodada para América e Botafogo, Botafogo e América. Você ligado conosco aqui na TV Coelho, e por falar em DNA formador, tá rolando também o Campeonato Mineiro Sub-20 e teve jogo do Coelhãozinho nesse final de semana, né, Estevam? Exatamente, ontem teve um clássico, né? Um clássico pelo Campeonato Mineiro Sub-20, América e Atlético, lá no Sesc Venda Nova. Tivemos a cobertura lá do nosso fotógrafo Mourão Panda, né? Mandar um abraço aqui pro Panda. Sempre também, deixa a arte dele. Manda também muito a Tereza, bem, né? E a Fernanda, né? Que são as assessoras da nossa base. Então acompanharam ali, registraram tudo. Infelizmente a gente não conseguiu sair com a vitória, mas saímos na frente com o gol do Carlos Alberto. O torcedor tá acompanhando aí, né? E destacar esse gol que o torcedor tá vendo. Que frieza do Carlos Alberto. Ele Exatamente. Mata a bola, o marcador passa vazado, meu filho. Ele dá um aí deixou tapa. O rival no chão, né? Cruzamento do Matheus Henrique, na medida. E o Carlos Alberto vê que o zagueiro vai em cima dele. Tem a tranquilidade, faz o domínio no peito, tira o zagueiro da jogada e faz 1-0 pro Atlético. Mas o rival empatou aos 42 minutos do primeiro tempo, e o América logo no início do segundo tempo com o Luan Campos, que é um jogador que chegou do Palmeiras esse ano, né, e tá indo muito bem, tá sempre fazendo seus golzinhos, é um dos grandes destaques também da temporada do nosso sub-20. O torcedor pode anotar esse nome aí, Luan Campos, mais um atleta que o América vai revelar, e provavelmente teremos a presença dele aí nas próximas temporadas no profissional.
O Luan Campos fez 2-1 para o América, mas infelizmente o nosso rival conseguiu um empate logo depois. E aí o jogo ficou 2-2 até o fim. Um empate assim que não muda muito o panorama da primeira fase do Sub-20. O América segue na briga pela classificação para as quartas de final. O empate não impacta muito, né, na nossa campanha. Mas o América ainda tem alguns jogos a menos, né? Porque chegou longe no Brasileiro, né? Foi a única equipe de Minas que conseguiu passar para as quartas de final do Brasileiro Sub-20. E a gente enfrentou o Corinthians de igual para igual. Por pouco não chegamos à semifinal. E por conta disso, algumas rodadas do Campeonato Mineiro foram adiadas para o América. E o América agora recuperando esses jogos a menos. Então tem a chance de subir na tabela, né? Terminar bem a primeira fase. Lembrando que são 21 equipes, né, no Campeonato Mineiro Sub-20, são 20 rodadas aí, faltam mais alguns jogos para a conclusão dessa primeira fase e o América vai brigar pelo bicampeonato, né, Filipão? Ano passado o time comandado aí pelo William Batista foi campeão invicto e aí nossa grande chance de faturar um bicampeonato que não acontece há muito tempo nas categorias de base. É, meu filho, o planejamento rola na equipe profissional e também nas nossas categorias de base, como disse o Estevão, né? O William Batista também, que, né, vale frisar o trabalho do William Batista, sempre parabenizar, porque vem fazendo um trabalho impecável, sempre com planejamento para terminar na Copa São Paulo, no início do ano. Vai ter, o calendário das categorias de base é um pouco diferente do profissional, vai terminar depois da Copa São Paulo de futebol júnior, então esses campeonatos, a temporada, a preparação para o principal torneio das categorias de base no futebol. A gente vai acompanhando, vai seguindo a nossa transmissão, 10 horas 53 minutos, as duas equipes perfiladas para entrarem no gramado do Nilton Santos, lá no Rio de Janeiro. A bola vai rolar, meu filho, daqui a pouco a 26ª rodada para Botafogo e América. Você ligado aqui conosco, vai sentando o dedo nesse like, distribui aí para todo mundo, entrega para todo mundo aí o link no Facebook e também no YouTube aqui da TV Coelho, chama todo mundo para participar. E a gente vai acompanhar agora a apresentação do novo treinador das Espartanas. É, meu filho, aqui na TV Coelho tem Coelhão de todas as categorias, no profissional masculino e no feminino, e as categorias de base. Hora de a gente falar dessa nova contratação do feminino, né, Estevão? Exatamente. O técnico Jorge Victor, que já trabalhou como auxiliar, né, no América e também já trabalhou em outras equipes de Minas, já foi técnico do Cruzeiro também, ele foi contratado essa semana para ser o novo, né, treinador das Espartanas. As Espartanas que estreiam no Campeonato Mineiro Feminino no próximo domingo, clássico contra o Cruzeiro. Então, torcedor, fique ligado que as Espartanas vão voltar a campo, vão brigar pelo tetracampeonato mineiro. E aí o Jorge Victor foi apresentado no início dessa semana e já comandou a sequência da preparação das Espartanas para o nosso estadual. Apresentações quanto ao Jorge, a maioria aqui já o conhece, quem não conhece, passa a conhecer a partir de hoje. Ele é o novo treinador de futebol feminino da categoria profissional e eu não tenho muito o que dizer, na verdade, só que você seja bem-vindo. Boa sorte, bom trabalho. Boa tarde para todo mundo. 11 pessoas estão em campo representando muita gente. Além de representar uma grande torcida, sempre representam o trabalho de muita gente. Eu raramente faço promessa, mas faço uma para começar, que é: esperem duas coisas de mim. A primeira é respeito. Respeito com todas vocês, com todos vocês. Respeito. Para mim, a base de qualquer relação humana é respeito. Saber reconhecer o outro, entender o outro, respeitar nas suas dificuldades, nas suas qualidades, respeitar. Então, todos, a gente vai ter momentos que a gente vai discutir, vai ter opiniões divergentes, mas saibam que vocês vão ter sempre de mim o respeito.
A segunda coisa que eu quero dizer para vocês é: nós temos uma capacidade de fazer coisas juntos maiores do que nós temos individuais. Pequenos grupos fazem pequenas coisas, grandes grupos fazem grandes coisas. Estamos no mesmo barco e vamos caminhar juntos. Nós temos um campeonato que bate a nossa porta, mas brinquei com a Agatha. Está com medo? Eu não estou, não. Eu sei o que eu posso fazer, eu sei o que vocês podem fazer. Beleza? Bora treinar? Isso aí, nação americana, a bola vai rolar agora, 10h58, 2 minutinhos para a bola rolar. Você ligado aqui na TV Coelho, YouTube e Facebook, então chama todo mundo, vai começar a 26ª rodada. As equipes acabaram de ouvir o hino nacional, faz aquele cumprimento, joga a moedinha pro ar, vai escolher o lado do campo. Você ligado conosco, então vamos passar mais uma vez a nossa escalação, saber como vem a campo o time escolhido por Wagner Mancini, ver também as opções no nosso banco. O Estevão vai trazer depois também a arbitragem. Você ligado, todas as informações aqui na TV Coelho, né, Estevão? É isso aí. Repassando a escalação, a América com 3 novidades em relação à equipe que venceu o Curitiba no sábado passado por 2-0. O América vem a campo com Cavicchioli, número 1, Cáceres, número 27, Ricardo Silva, número 45, voltando ao time titular, Éder, número 33, e Marlon, número 6. No meio-campo, Lucas Cal, número 21, Juninho, voltando de suspensão, retorna ao time titular com a número 8, Martinez, número 80, e no ataque, Everaldo, número 37, Felipe Azevedo, número 11, voltando ao time titular, no lugar do Pedrinho, que deixou o América essa semana, e no comando de ataque, Henrique Almeida, número 19. Esse é o time que o Wagner Mancini traz a campo para buscar Felipão. O 8º jogo consecutivos sem derrota no Campeonato Brasileiro. É isso aí, 10h59, vamos saber, aquela equipe de arbitragem, a galera que eu só quero falar o nome agora, meu filho, quero lembrar depois, não, que, né, sabe como é que funciona, mas quem manda no apito hoje, Estevam, conta pra gente. Hoje, José Mendonça da Silva Júnior, do Paraná, CBF do Paraná, está no comando do apito, José Mendonça da Silva Júnior, auxiliado pelos bandeirinhas, o Marcelo Carvalho Vangás, que é FIFA de São Paulo, e o Vitor Hugo Imazo dos Santos, que é do Paraná também. E no árbitro de vídeo, no comando da cabine de arbitragem de vídeo, Daniel Nobre Bins é o nosso árbitro de vídeo. E destacar aqui, Filipão, nas últimas rodadas, a arbitragem até que nos deu um sossego, né? Não teve atuações que comprometessem nada, nenhuma decisão polêmica, nenhum lance que interferiu no resultado. Então esperamos que hoje também o árbitro não dê trabalho para a América e faça apenas seu trabalho e deixe os jogadores comandarem o espetáculo. É isso aí, a bola vai rolar agora no Nilton Santos, o juizão ajustando, tomando aquele último gole na água. Ô, meu filho, toma água. Clima seco, dá pra ver aqui aquela, a serra toda enfumaçada, muitos pontos de incêndios aqui na região metropolitana de Belo Horizonte. Então, tome água, meu filho, toma conta da sua saúde, a bola vai rolar. Toma água também, já dá pra uma ajeitada, né? Eu sei que a sequência do fim de semana pode ser puxada, começa com churrasquinho, então já vai hidratando aí. A bola vai rolar no Nilton Santos, você ligado conosco, legal demais a sua participação.
Trouxemos aí o time do Coelhão, e aí você vai acompanhando também na nossa arte. É legal demais a TV Coelho, toda a equipe da TV Coelho sempre tentando trazer uma qualidade, uma diferença para você que acompanha a gente. Tem aí, ó, agora a moldura da nossa transmissão, legal demais com a escalação, e aí embaixo os suplentes. Abraçando também a Tereza e a Fernanda, que vão dando todo o suporte para ir atualizando durante o jogo, né, Estevão? Exatamente. Se der tempo, Filipão, passar rapidamente aqui o Botafogo, escalado com o Gatito Fernandes, goleiro número 1. Na lateral direita, Saravia, número 2. E aí temos também Tietchan, número 6. Chiquinho Soares, número 9. Vitor Cuesta, número 15. Lucas Fernandes, número 18. Marçal, número 21. Vitor Sá, número 29. Eduardo, número 33. Adrielson, número 34. E Jefinho, número 47. A escalação que o Botafogo postou na ordem de numeração. E rola a bola no Engenhão. Tá valendo a 26ª rodada para Botafogo e América. Você ligado conosco aqui na TV Coelho. Vamos pra cima, Coelhão! A bola dominada lá na zaga, já foi lá pra direita pro domínio do Cáceres, de primeira fez o passe pro Lucas Cal, de primeira fazer o passe mais à frente pro Everaldo, tentou o passe, a bola desviou, ia chegando pro domínio lá pela direita do Martinez, a bola acabou indo pra linha de lá depois de tocar no jogador da equipe carioca, é lateral pro Coelhão, são os primeiros movimentos da 26ª rodada pra América e Botafogo. Você ligado aqui na TV Coelho, bom demais a sua companhia, chama todo mundo, espalha aí o link, meu filho, tá rolando, nós estamos no ar. Bola dominada no meio campo, Juninho abrindo da esquerda, chegou o passe pro Felipe Azevedo, fez o domínio, nosso camisa 11, o passe mais à frente pro Marlon, dentro da área, recebeu de costa, provocação, fez o giro, passe, Juninho ajeitou, chegava, o Felipe Azevedo, desvio antes do chute, afasta a zaga da equipe do Botafogo, a bola vai ficando lá na zaga do Coelhão com o Ricardo Silva, fez o domínio, deixou a bola pro Cavicchioli e o Coelhão já se mandou pra frente, o primeiro minuto de jogo, Estevão. É isso aí, uma das características principais do técnico Wagner Mancini é não trazer aquela formação na retranca quando o time joga fora de casa, e justamente por isso o América foi muito bem ano passado e está fazendo uma grande campanha novamente esse ano. Vem o time pela direita, o passe do Everaldo para o Cáceres. É, tava impedido ali o Cáceres, jogo parado. 1 minuto e 20, Estevão. E justamente por essa característica de não retrancar o time quando tá fora de casa, o América consegue muitas vezes fazer uma marcação alta, atacar muito o adversário fora de casa. Complica a situação para o adversário, porque às vezes o adversário espera um time fechado, né? E aí o América muda totalmente esse panorama e ataca, e aí a gente viu o América já atacando aí no primeiro minuto de jogo. Então esperamos que o América mantenha aí essa postura de não esperar só o Botafogo, mas jogar, até porque a gente já enfrentou o adversário em 3 oportunidades nesse ano. E vem o Botafogo pela esquerda, o Tiquinho Soares fez o passe pro Jefinho fazer o giro, invadiu a área, ficou difícil para ele, teve que fazer o giro, tentar sair da marcação, aí não, fez a fita, tentou o cruzamento antes dele, chegou o Cáceres, aliás, o Martinez para dar de ladrão, meu filho, o jogador do Botafogo chutou o ar, não tinha nada para ele chutar, a bola acabou sendo afastada lá da zaga do Coelhão, recuperou o Botafogo no meio campo, pro domínio do Tietchan, fez o giro ali, o camisa meia dúzia, fez o passe um pouco mais atrás pro domínio, agora a bola ajeitada pro Lucas Fernandes, mais jogada pro time do Botafogo, 2 minutos e 20 da primeira etapa, 0-0 placar, a bola voltou pro Tietchan no meio campo, fazendo o lançamento na ponta direita, vai chegar o Felipe Azevedo na marcação, tá lá o Saravia, lutou por ela, tocou por último no jogador do Botafogo, a bola acabou saindo na linha de lado, lateral pro Coelhão, lá na esquerda da defesa, 2 minutos e 40, você acompanhando tudo aqui, todas as emoções na TV Coelho, legal demais a sua participação, deixa o seu like, deixa o seu comentário, a Júlia Agostini tá avisando que o pai dela tá lá com a namorada no Engenhão, acompanhando, já deixou o palpite dela aqui também, 2-0. Tamo junto, Júlia. É o time do Botafogo. Aí não, meu filho, Tiquinho Soares tentou fazer a finta, conseguiu fazer o lançamento, a bola desviou, vai ficar na boa pra defesa do Cavicchioli, e a nação americana que partiu de BH pro Engenhão ontem e já tá fazendo a festa lá no Newton Santos, ô Estevão. Teve aquela caravana, né, quem tinha ingresso pro Rock in Rio já foi pro Rock in Rio e já fica pra partida no estádio do Engenhão. E aí à tarde, se Deus quiser, tem a comemoração da vitória aí nas praias do Rio de Janeiro. Provavelmente aquela Barra da Tijuca, né? Que é pertinho ali do Engenhão. Então, um grande abraço para toda a nação americana que está no Engenhão e também para a Júlia Agostini aí. É isso aí, família no estádio, e quem não está no estádio, tá ligado na TV Coelho. Essa é a receita. É isso, TV no Mudo, ligado aqui na TV Coelho. Você vê a imagem e escuta o que importa aqui na TV Coelho, né, meu filho? Porque aqui você sabe, a transmissão é
totalmente parcial. É Coelhão na tela, meu jovem. Já saiu jogando o América pela direita, fez a cobrança do lateral, teve desvio, a bola ficou lá pro Vitor Cuesta na zaga, deixou na esquerda pro Marçal, vai tentar uma jogada ali, o jogador do Botafogo recuperou a bola, o Cáceres fez o passe mais à frente, a bola era pro Everaldo, teve o desvio antes de chegar pro domínio do Everaldo, sai na linha de lado, mais um lateral pro Coelhão que tá se mandando pro ataque mais uma vez. 4 minutos e 10 da primeira etapa, 0-0 o placar. Aí o Everaldo abaixou ali na beirada do campo, tá sentindo ali o tornozelo da perna direita. Parece que foi só um choque mesmo, né, Estevão? Teve um tostão ali no tornozelo direito, né, no calcanhar, tornozelo ali. O Everaldo sentiu um pouco de dores, mas já se levantou. Momento até de preocupação, né, porque sentiu no início do jogo, mas já se levantou, tudo certo. É isso aí, veio o Coelhão pro ataque, a bola acabou indo pelo alto, por cima do gol do Gatito, na chegada agora do Felipe Azevedo. 0-0 o placar, vamos seguindo juntos aqui no YouTube, também no Facebook. Manda um abraço pro José Eustáquio Saturnino, o Rodrigo Starling, o Leandro Rocha, o Marco Antônio, todo mundo ligado aqui na TV Coelho. Vamos juntos! É o Coelhão na tela, 5 minutos do primeiro tempo, 0-0 o placar. O Gatito fez a cobrança do tiro de meta, disputa no meio campo. Chegou o Tiquinho Soares para fazer o domínio, tentou o passe mais à esquerda. Vai se esticar o Jefinho. Antes dele chegou o Raul Cáceres, fez o domínio, deixou a bola para o Ricardo Silva. Saiu jogando o time da América, mas interceptou a bola. O Tietchan no meio do caminho, mas está parado porque teve falta, falta marcada para o Coelhão. Jogo parado, Estevão. Falta em cima do Lucas Cal ali pelo lado direito, né? O jogador chegou ali atrasado no lance, atingiu, deu uma joelhada ali no Lucas Cal. O árbitro estava perto, marcou. Falta ali para o América no campo de defesa. A chance de construir mais um ataque agora. 5 minutos e meio, tem falta pela direita da zaga do Coelhão, vai chegar para fazer a cobrança o Ricardo Silva, mandou lá para a esquerda para o domínio do Éder, tá com ela o nosso camisa 33, parou, pensou, chegou a marcação também do Botafogo, ele fez o passe mais à frente para o Lucas Cal, agora ele volta a bola mais uma vez para o Éder na esquerda, tá pedindo bola mais à frente, o Marlon tentou o passe, o Éder chegou a marcação, toca no jogador do Botafogo, é o Eduardo que estava ali na intermediária, a bola saiu na linha de lado, lateral para o Coelhão, vai chegando o Marlon para fazer a cobrança, 5 minutos e 55, quase 6 do primeiro tempo, 0-0, Marlon mandou a bola para frente, ajeitou o Henrique Almeida, chegou a marcação, ainda assim Henrique Almeida conseguiu fazer o passe pro Martinez, mas ao centro, na direita, quem recebe agora é o Raul Cáceres, tá com ela o Cáceres, vai avançando pro ataque, parou, pensou, fez o passe pro Everaldo, tá de costas pra marcação, vai fazer o giro, passe agora pro centro, pro Lucas Cal de primeira, buscava o Juninho, chegou a marcação, recuperou a bola pro time do Botafogo, por baixo fez o corte, Ricardo Silva recuperou pro América, a bola tá com o Martinez, fez o giro, passou vazada a marcação, tentou o passe, a bola voltou pro Martinez mais uma vez, fazendo o passe um pouco mais atrás, agora pro Lucas Cal, de primeira pro Ricardo Silva, fazendo o giro no ciclo central, quem recebe agora é o Éder, tá na esquerda o Everaldo, tava na direita, agora na esquerda o Everaldo, passa em profundidade na esquerda pro Marlon, o cruzamento rasteiro, chegou pro Juninho, a batida, bola prensada, chegava também Felipe Azevedo, o Juninho ajeitou na direita pro Cáceres, chegou na linha de fundo o cruzamento, a bola bate no jogador do Botafogo, vai pra linha de fundo, o Coelhão tá chegando, Estevão! Melhor oportunidade do América na partida, o cruzamento rasteiro do Marlon, muito bem feito, procurou o Juninho dominou bem, mas ali eu acho que era para ele deixar o Azevedo bater com a direita, ele tentou bater com a esquerda, que não é a perna boa, e aí a zaga conseguiu bloquear, mas uma boa chance construída pelo América e tem um escanteio aí pelo lado direito, o América chegando bem nesses primeiros minutos. 7 minutos e 10 da primeira etapa, tem escanteio pela direita, vai chegando o Martinez para fazer a cobrança. 0-0 o placar, vamos junto, nação americana aqui na TV Coelho. Tá lá o Martinez autorizado para cobrança, perna direita, bola para a área do Botafogo, vai subir o Ricardo Silva, subiu também a marcação, a bola vai sobrando na área. Chegou o Tiquinho Soares para afastar o problema para a zaga do Botafogo, a bola ficou lá na esquerda para o Jefinho, tá no centro de campo, chega a marcação do Raul Cáceres, toca na bola e manda a bola para a linha de lado, lateral para o Botafogo. Aí o Jefinho tentou dar de ladrão ali, na verdade, o Juizão tá marcando o toque do Jefinho, é isso, Estevão? É isso, tá marcando ali, na verdade, o toque dele. Na verdade, marcou só o lateral mesmo. O América já cobrou, segue a jogada. A bola tá na frente pela direita com o Rick Almeida. Deu um tapa buscando o Everaldo. A bola foi forte demais. Chegou lá o zagueirão Adrielson. Deixou para a chegada do Gatito Fernandes. Fazia o domínio. Vai sair jogando pro Botafogo. E você acompanhando tudo aqui na TV Coelho. Todos os bastidores, as informações, todas as emoções do jogão. É Botafogo e América. 26ª rodada do Campeonato Brasileiro. Saiu jogando o Botafogo pela direita. Teve o desvio. A bola vai ficar pelo alto. Vai subir o Éder. Subiu mais alto que ele ali. O jogador do Botafogo. Chegando também o Ricardo Silva. Do jeito que deu, afastou a bola. Chegou o Marlon também na sequência, a bola vai sobrando pro Juninho, passe na esquerda pro Felipe Azevedo, puxou pra perna direita, buscava lá na direita o Martinez, que ia correndo e escapulindo por lá, a bola acabou sobrando, mais uma vez voltou o Coelhão pro Everaldo, vai pra cima da marcação, lá na esquerda, do Marçal, o cruzamento, a bola bate no Marçal, vai pra linha de lado, lateral pro Coelhão, 8 minutos e 40 da primeira etapa, 0-0 o placar aqui na TV Coelho.
pai, meu filho? Ele deu o lateral pro Botafogo porque o Everaldo, quando ele cruza, a bola explode no jogador do Botafogo e acaba pegando nele e saindo. Então deu azar o Everaldo nesse lance. Mas queria destacar o Martinez, Filipão, que ele tem um bom desarme. Ou seja, um lance ali, o jogador do Botafogo dominou com espaço. Martinez conseguiu recuperar, retomar a bola e aí já criou mais uma jogada de ataque do América. Então agora o América tem, além do Juninho, que tem essa característica de boa roubada de bola, tem também o Martinez. Se os dois estiverem entrosados, Filipão, vai dominar o meio de campo. É, meu filho, e ele, além de tudo, é ligeiro. Rouba a bola e aí é ligeiro, meu filho. Dá trabalho pra zaga adversária. Vem o Botafogo e escapulindo pela esquerda. O Jefinho foi pro chão, pediu falta e o juiz vai marcar. Falta pro Botafogo ali na chegada do Ricardo Silva pela ponta esquerda. A falta é boa pra equipe carioca. Tem que ficar de olho ali, o Cavicchioli agora, Estevão. E a defesa do América precisa ficar muito esperta com o Jefinho, que ele tem velocidade. E o Ricardo Silva ia perdendo a passada. Foi obrigado a fazer a falta porque o Jefinho ia arrancar em velocidade pela linha de fundo, né, em profundidade ali pela ponta, e ia criar uma situação de perigo. Então a América tem que tomar cuidado com esses jogadores mais jovens do Botafogo, né, que tem velocidade. Falta pro Botafogo na ponta esquerda. Vou mandar um abraço aqui pro Vlamir Filho, que tá ligado aqui no Facebook, acompanhando a nossa transmissão. Tá aqui, bom dia, Felipe Estevam. Vamos que vamos, vamos que vamos, meu filho. Bom dia! É, hoje a transmissão é matutina. Tem falta pro Botafogo na esquerda, autorizada a cobrança, saiu do gol, Cavicchioli deu de soco na bola, a bola vai sobrando na direita, fez o domínio, Lucas Fernandes, puxou pra perna esquerda, o cruzamento, chegou o Cal para afastar de cabeça, a bola vai sobrando, mais uma vez pro Lucas Fernandes, vai subir também o Marlon, tá na marcação, chegou para ajudar o Martinez, foi pro chão, o Lucas Fernandes ainda com a bola, saiu com bola e tudo, meu filho. Lateral pro Coelhão, 10 minutos e 40 da primeira etapa. Ô Estevam, o que você tá achando do jogo até aqui? 0-0, Botafogo e América. América vem se portando bem, já teve duas oportunidades de ataque, oportunidades de perigo. O Gatito não chegou a fazer defesa, mas o América chegou com perigo e agora vai chegar novamente com o Felipe Azevedo. A bola escapuliu pela esquerda com o Felipe Azevedo, vai avançando, o nosso camisa 11 invadiu a área, cruzamento, rasteiro, a bola bate na marcação, quem tava por lá é o Adrielson, bateu no zagueirão do Botafogo, a bola foi para a linha de fundo, mas é escanteio, Estevam. Coelhão ainda no ataque. É como a gente estava dizendo aqui, né, o América ataca nesse início de jogo, né, não se contenta em esperar o Botafogo. Tem tomado a iniciativa do ataque, já chegou 3 vezes, já teve escanteio pelo lado direito, escanteio pelo lado esquerdo, então a América com uma postura que é satisfatória nesse início de partida. Faz a cobrança de escanteio curtinho ali, o Martinez mandou pro Everaldo lá pela esquerda, a bola voltou pro Martinez mais uma vez, abriu mais ao centro pro Marlon, puxa pra perna direita, batida, prensada, chegou a marcação, a bola vai voltar lá no centro de campo, saiu do gol, Cavicchioli para fazer o domínio e sair jogando. Fez o passe mais à direita, quem tá lá é o Lucas, aliás, o Raul Cáceres, o passe mais à frente é pro Juninho, a bola volta na fogueira pro Cáceres, foi obrigado a dar um chutão na direção do ataque, mas ele tá falando que tocou no jogador do Botafogo, tá pedindo a posse de bola e o juiz vai confirmando. Posse de bola americana, vou mandando um abraço também pro Vitório Orlando, a galera que tá lá em Juiz de Fora, tem torcida do América em peso em Juiz de Fora, acompanhando nossas transmissões aqui na TV Coelho. TV Coelho, como eu falo, meu filho, é o ponte de encontro da nação americana. Você já sabe, tem jogo do Coelhão, tem TV Coelho no ar. Vem curtir com a gente, espalha para todo mundo, deixa o seu like, se inscreva aí, ativa o sininho. Escanteio pela direita, vem o Coelhão. Martinez mandou a bola para a área, vamos ver quem sobe. Subiu o Henrique Almeida, chegou a marcação, a bola sobrou para o Felipe Azevedo, a bola batida, explodiu na zaga. Vai voltando mais uma vez, escorou de cabeça o Cáceres. A bola vai escapulindo para a direita, vai chegar o Martinez para fazer o cruzamento. Martinez ameaçou, fez o corte, a bola voltou um pouco mais atrás, preveral do passe, espetado demais, chegou o Jefinho para recuperar a bola pro Botafogo, vai sair jogando pela esquerda da zaga, manda a bola para frente pro Tiquinho Soares, tentou fazer o domínio, foi pro chão, falta marcada, o jogo parado, Estevam. O América com uma postura muito bacana nesse início de jogo, linhas altas, marcação lá em cima, o Juninho e o Martinez agredindo muito a linha de defesa do Botafogo, e o América quando consegue recuperar a bola, consegue atacar com qualidade, então tem chegado, tem causado ali perigo, né, para a defesa do Botafogo. O América começa bem a partida. E destacar também, Felipão, o sol deu uma trégua lá no Rio de Janeiro, né? 11h15 da manhã nesse momento. Mas o campo todo ali numa área de sombra, né? Sol entre nuvens ali. E aí fica bacana para os jogadores. Dá para os jogadores correrem um pouco mais sem sentir tanto o desgaste aí do sol do meio-dia. É porque é pesado, meu filho. O clima ainda tá seco. Toma água, se hidrate, jovem.
É muito necessária a aguinha nesse tempo. 13 minutos e meio, tem falta para o Botafogo pela ponta direita. O Cavicchioli está ligado, tem dois jogadores na barreira americana. O Juizão chegou para conversar ali com a galera que está naquele bolinho. 13 minutos e 40. Vem bola para a área do Coelhão, tira daí. Autorizada a cobrança de cabeça. Chegou o time do Botafogo, a bola foi para a linha de fundo. Com perigo, chegou agora o time carioca. Estevam, a bola foi para a linha de fundo. Ufa, que isso, meu jovem. Uma jogada de perigo, a melhor jogada do Botafogo nesse início de partida, o cruzamento, a cobrança de falta muito bem feita, aí o Marçal subiu sozinho, ele conseguiu se desvencilhar ali do Ricardo Silva, cabeceou, para nossa sorte, cabeceou torto, porque ele chegou frontal ali pro gol, tinha tudo para fazer 1-0 pro Botafogo, acabou cabeceando torto, e aí mais uma vez, Filipão, a nossa dupla de zaga precisa ficar esperta ali, porque os jogadores do Botafogo estão encontrando alguns espaços, e aí conseguiu chegar nessa bola parada. Aí sai jogando ali o Cavicchioli, mandou a bola para o Éder na fogueira de cabeça, tentou recuperar o jogador do Botafogo, a bola vai sobrando lá na zaga para o Martinez, fez o domínio, abriu na direita para o Ricardo Silva, vai sair jogando o time do América, 14 minutos e meio, 0-0 placar nessa 26ª rodada para América e Botafogo, Botafogo e América, bola dominada na direita, vem o Raul Cáceres, parou, pensou, ameaçou o passe para o centro de campo, preferiu fazer o recuo, a bola vai voltando na zaga para o Ricardo Silva, abrindo na esquerda, agora quem faz o domínio é o Éder, mandou para frente de primeira, bela fita de corpo ali do Martinez, joga fácil ali o nosso argentino, a bola chegou na esquerda pro Marlon, botou pra perna direita, tá no centro de campo, faz o passe, a devolução pro círculo central, quem tá lá é o Ricardo Silva, agora ele fazendo o lançamento em profundidade na diagonal, chegou Sarabia pra fazer o corte lá da zaga do Botafogo, agora escorou, vai tentar fazer o contra-ataque, chegou o Lucas Cal, recuperou a bola pro Coelhão, se mantém no ataque o América, Raul Cáceres fazendo o passe pro Everaldo, tá na direita o Everaldo, o passe mais à frente pro Henrique Almeida, volta um pouco mais atrás, agora pro Lucas Cal, vai uma jogada, Lucas Cal pode chutar daí, armou pra perna esquerda, prefiro fazer o passe na esquerda, chegou a bola pro Felipe Azevedo, vai encarar a marcação, passe o desvia, a bola vai sobrar dentro da área, Juninho ajeitou pro Marlon, puxou pra perna direita, batida, a bola vai por cima do gol do Gatito, é apenas tiro de meta pro Botafogo, o Coelhão segue chegando no gol adversário, Estevão. O América quando ataca pelo lado esquerdo chega com muito perigo, o Azevedo e o Marlon articulando bem as jogadas ali, também com o auxílio do Lucas Cal e do Martinez, então o América chegando bem, e o Juninho sempre posicionado ali dentro da área, né? Então é um elemento ali a mais um jogador dentro da área do Botafogo, e aí a zaga do Botafogo não consegue marcar o Juninho sempre com espaço para receber a bola dentro da área. Então o América começa muito bem, Felipão, começa muito bem nesses 16 primeiros minutos, ataca mais do que o Botafogo, e aí é caprichar naquele último passe para a gente conseguir uma finalização de mais perigo e quem sabe fazer 1-0 já nesse início de jogo. É isso aí, 16 minutos e 15, você acompanhando mais uma transmissão aqui na TV Coelho, tem o QR Code na tela, o que é importante? É o link pro site Sócio Onda Verde, você se torna sócio torcedor do Coelhão, aí vai poder acompanhar todos os jogos aqui no Independência, onde está rolando a nossa transmissão, planos a partir de R$35, aquela velha conta que a gente faz aqui, mais ou menos 4 jogos por mês em casa, você pagando menos de R$10 por jogo, legal demais, R$10, é o melhor custo-benefício, meu filho, não perde tempo não, acesse aí o QR Code, seja sócio Onda Verde, deixe o Coelhão ainda mais forte, meu jovem, o jogo segue parado, jogador do Botafogo ainda recebendo atendimento médico, Estevão. Recebendo ali atendimento médico, Bruno Fernandes, ele caiu de mau jeito ali, sentiu dores ali na região do ombro esquerdo, ele vai ter que sair de campo porque recebeu atendimento médico, mas aparentemente nada grave com ele. E o América, nesse momento, Felipão, 69% de posse de bola, ou seja, uma postura muito bacana atuando fora de casa. O América tem mais posse de bola, tem mais finalizações, consegue ser superior ao Botafogo nesse início de partida. Agora é converter isso em gol, né, pra gente fazer a festa da nação americana. E sem grandes sustos, a bola no meio, chegou o Juninho de cabeça, recuperou pro América, Henrique Almeida deixou pro Felipe Azevedo, agora o Juninho mais uma vez abrindo na esquerda, vai avançando o Marlon, tela dominado o cruzamento, chegou a zaga para afastar, a bola vai voltando ainda, na disputa tava lá o Martinez, a bola sobrou pro Lucas Cal, tentou abrir na direita pro Everaldo, a bola forte demais, não deu pro Everaldo, a bola acabou saindo na linha de lado, lateral pro Botafogo, lá na esquerda da defesa, vamos chegando agora aos 17 minutos e 50 do primeiro tempo, segue 0-0. Vai fazer a cobrança do lateral, mandar um abraço mais uma vez para a galera que está ligada aqui no YouTube. O Samuel Barros, que está sempre conosco aqui na TV Coelho. Legal demais, o Afonso. E também o Iago Bering. Vamos, Coelhão. Ó quem chegou por aqui, o Celino Reis. Bora, bora, Celino. Mais uma rodada, mais uma transmissão. Você ligado conosco. É isso aí, tamo junto. Faz ali o desvio no centro de campo. Recupera a bola o time do Botafogo. Tenta fazer um lançamento na direção do ataque. Saiu do gol, Cavicchioli. Afasta o problema. Chegava também o jogador do Botafogo. Cavicchioli manda a bola para frente. Veio pelo alto, Sarabia.
Kleber, chegou de cabeça, recuperou a bola pro Botafogo, mas aí, quicou no chão, recuperou o Lucas Cal, já botou pra correr na direita, o Everaldo tá com ela lá pra, pela direita, o Everaldo vai encarar a marcação do Marçal, o Everaldo fazendo o passe, a chegada, Martinez, Henrique Almeida, o chute, a bola apressada, tentou fazer o domínio Martinez, a bola veio um pouco mais atrás, do jeito que deu ele fez o passe, mas chegou com perigo o América, recuperou pela direita o Saravia, faz o lançamento, tentou pro Tiquinho, aí ficou um Tiquinho complicado pra ele dominar, a bola vai sobrando lá pra defesa do América, vai sair jogando mais uma vez o Cavicchioli, deixou na direita, agora pro Raul Cáceres, a bola volta pro Cavicchioli mais uma vez, vamos chegando aos 19 minutos do primeiro tempo, 0-0 placar, o Cavicchioli manda a bola pra frente, vai subir o Cal, aliás, o Marlon, vai subir junto com ele também, aí o jogador do Botafogo, bota a bola pra linha de lado, lateral pro Coelhão, 19 minutos, vai mantendo a posse da bola, como você disse aí, o time do América, né, Estevão? É isso aí, tá tendo aquele pequeno pecado ali no, na conclusão das jogadas de ataque, né? Mas chegamos bem novamente no último lance, o Martinez chegou bem, o Henrique Almeida também, mas acabaram chutando fraco e aí perdemos a oportunidade. Vem o Coelhão pela esquerda, o Lucas Cal achou o Felipe Azevedo, cruzamento, buscava o Henrique Almeida, chegou a marcação, manda a bola pra linha de fundo. Eu tô dizendo, o Estevão tá maturando esse gol aí, meu filho. Exatamente, tá maturando novamente pelo lado esquerdo, o Felipe Azevedo recebeu a bola ali com espaço, tentou o cruzamento rasteiro pro Henrique Almeida, a bola acabou saindo um pouco fraca e aí facilitou para a zaga do Botafogo cortar. É um escanteio aí, mais um escanteio que o Martinez vai cobrar. É o Martinez lá pela esquerda, 19 minutos e 55, 20 da primeira etapa, vem o cruzamento para a área, bola forte demais, vai passar por todo mundo, desviou o Marçal. A bola tocou por último jogador do Botafogo, vai morrer lá pela direita, quase na bandeirinha de escanteio, a posse de bola ainda americana. 20 minutos e 10, 0-0 placar, tem quase um escanteio. O Cáceres para fazer a cobrança para o Coelhão. 0-0, a bola acabou escapulindo, vai lá buscar o Raul Cáceres, abraçando também você que tá ligado conosco no Facebook, a galera da Vacuelhada tá acompanhando aqui no YouTube, legal demais, é o ponto de encontro da nação americana aqui na TV Coelho, vai avançando o Cáceres pela direita, o cruzamento, conseguiu o escanteio, mais um pro América, agora pela direita, Estevão. Mais um escanteio, América com o maior número de escanteios, de finalizações, de posse de bola, agora já tá naquele momento de a gente converter em gol. Faz ali a cobrança curtinha, o juiz vai mandar voltar. Tentou botar a velocidade. A bandeirinha dedurou ali. A bola acabou, tava rolando, é isso? Na hora que o Martinez cobrou, segundo bandeirinha, tava rolando. Na verdade foi o Cáceres. E aí tava assim, mandou voltar, vai cobrar escanteio novamente. Vai cobrar agora, já desfez aquela jogada que o América ia fazendo. Escanteio pela direita. Ô, meu filho, senta o dedo nesse like. Tá rolando mais uma transmissão aqui na TV Coelho. Fez a cobrança de escanteio. A bola já tá um pouco mais atrás pela direita pro Everaldo. Do Everaldo pro Juninho. Vai receber o Juninho. É o nosso último jogador lá no centro de campo. Faz o lançamento na ponta esquerda. Vai chegar pra fazer o domínio. Buscava ali o Éder a finalização. Mas chegou a marcação. A bola ainda tocou por último no Éder. É tiro de meta pro Botafogo. O nosso zagueirão tava lá na frente, Estevão. Ali na disputa, eu até tive a impressão que tocou no jogador do Botafogo por último, mas realmente pegou no Éder, só tiro de meta pro Botafogo, mais uma chegada boa do América. O América precisando acertar aquele último detalhe, aquele último passe para conseguir fazer 1-0 aqui no Rio de Janeiro. Recuperou no centro de campo o Juninho, tá com ela dominada, abriu na esquerda pro domínio do Felipe Azevedo, vai pra cima dele, Azevedo. Encara a marcação, o Azevedo pela esquerda, puxa pra perna direita, o cruzamento, a bola prensada, vai voltar mais uma vez pra ele. Fez o domínio? Não, preferiu deixar a bola sair. É lateral pro Coelhão que se mantém no ataque. Já fez a cobrança o Azevedo, deixou um pouco mais atrás pro Marlon, o Marlon fazendo devolução. Ainda o Azevedo fazendo passe agora pra frente pro Juninho, descolou o cruzamento. A zaga não entendeu ali a comunicação com o outro, acabou afastando o zagueirão. Chegava ali também a cobertura, ele acabou se atrapalhando, mas o que que rola? É bom demais, que escanteio pro Coelhão lá na esquerda, Estevão. Mais um escanteio que o Martinez vai cobrar e aí a zaga do Botafogo mostrando que tá muito preocupado com essas chegadas do América e o jogador preferiu espanar para escanteio mesmo, mais uma oportunidade na bola parada. Mais uma cobrança curtinha, na esquerda Felipe Azevedo, fazendo o domínio, deixou mais atrás pro Marlon, Marlon volta a bola mais uma vez pro Martinez, agora sim descolou o cruzamento, teve o desvio do zagueirão, a bola vai sobrar pro goleiro Gatito, fez a defesa e já botou velocidade na retomada do jogo, a bola lá na frente pro Tiquinho, tem opção o Jefinho mais à frente, chega a marcação do Juninho, ele fez o passe, descolou o passe ainda, foi pro chão, falta marcada e a falta é perigosa, ainda sobe cartão pro Martinez, tava ali naquela meia lua, o jogador do Botafogo armando o chute, fez a falta Martinez e subiu o cartão, Estevão. O Martinez acabou empurrando o jogador do Botafogo na melô. O jogador, o Vitor, né? O Vitor Hugo, né? Ia chegar ali com perigo, né? Na meia lua.
Martinez acabou deixando o braço, empurrou, não sei se foi para cartão não, mas que foi falta, foi uma falta perigosíssima para o Botafogo, aos 23 minutos, cartão amarelo para o Martinez, o primeiro cartão amarelo da partida. De frente para o gol do Cavicchioli, ali naquela meia-lua, na entrada da área, vem bola perigosa, aí eu não curto não, meu filho. Está organizando agora a barreira. O Cavicchioli, 23 minutos e 45, você acompanhando mais uma transmissão aqui na TV Coelho. Cavicchioli tá ligado, passa orientação pra galera, tá ali ajustando a barreira. Vão ser 1, 2, 3, 4, 5 jogadores, mais um agora. O Juninho vai chegando também, 6 jogadores na barreira. Aí a galera vai saindo, ficando 5 jogadores. E ali aqueles jogadores do Botafogo também para atrapalhar a atenção. O Cavicchioli segue ajustando a barreira. A falta muito perto do gol do Cavicchioli. Vai autorizar o juizão. 24 minutos e 15. Tem falta perigosa agora o time do Botafogo. Marcel tá na bola. Autorizou a cobrança. Cavicchioli, defesaça, manda a bola para a linha de lado. Vai chegar lá o Tiquinho, evitou a saída. Ainda o Tiquinho, chegou o time do Botafogo, faz a finta pela esquerda, cruzamento, mais uma vez, Sarabia vai chegar na bola, escorou de cabeça. A bola sobrou, de lá para cá, chegou o Ricardo Silva. Afasta a bola, vai voltar para o centro de campo, para o domínio do Botafogo. Chegou com perigo, essa defesaça, o Cavicchioli na cobrança de falta. O domínio agora do Lucas Fernandes, manda a bola para frente, para o Sarabia, volta para o Lucas Fernandes, mais à frente, tenta a jogada. Chegou o Ricardo Silva para roubar a bola, mas roubou, por falta. É o que diz a arbitragem. Chegou com perigo o Botafogo, Estevão. Uma falta muito bem batida, buscando o ângulo superior direito do Cavicchioli. Ele voou nela e salvou o América. Uma defesaça. Aí o torcedor podendo curtir novamente a defesaça do Cavicchioli. Foi no ângulo ali para salvar o América. Chegou bem o Botafogo, né? E aí fica esperto, né, com esses contragolpes, pra gente não cometer faltas tão frontais, que são sempre perigosas, né, Felipão? É, e tem mais uma falta. O time do Botafogo, perigosa demais, a bola muito perto do gol do Cavicchioli, estava atento, fez a defesaça. Agora o Marçal faz a cobrança, manda a bola para o alto, agora foi forte demais, só acompanhou o Cavicchioli. Tiro de meta para o Coelhão, 25 minutos e meio. Vamos junto aqui na TV Coelho. A galera da AADD está acompanhando aqui a nossa transmissão, o Anderson Luiz, todo mundo ligado aqui na TV Coelho. Então chama geral para participar. Distribui o link aí nos grupos de WhatsApp, vai chamando, vai sentando o dedo nesse like e aí se inscreve no canal para não perder nenhum jogo e também nenhum conteúdo do Coelhão. É o dia a dia do América, você ligado aqui nas nossas redes sociais. Saiu jogando pela esquerda, o Marlon faz o passe na direção do ataque, recuperou o Lucas Fernandes, tenta sair jogando pro time do Botafogo. Chegou o Lucas Cal, fez o corte, a bola sobrou na zaga pro Éder, afastou, mas a bola volta pro Botafogo mais uma vez. Uma, duas vezes, vem pelo alto, a bola vai sobrando, chegou na direita. Quem fez o domínio agora é o Eduardo, tentou o passe mais à frente pro Lucas Fernandes. Chegou o Lucas Cal para fazer o domínio, faz a finta, saiu jogando bem demais o Lucas Cal, mandou a bola para frente, chegou de cabeça mais uma vez, vem o time do Botafogo. Aí eu não tô curtindo não, o time carioca vai se mantendo no ataque, a bola sobrou na direita pro Eduardo, levantou a cabeça, camisa 33, mandou a bola mais à frente, quem faz o domínio agora é o Brito Sá pela direita, vai encarar a marcação, tem dois em cima dele, a bola volta pro Lucas Fernandes, mais uma vez agora o Eduardo fazendo passe na devolução pro Brito Sá, chegou na linha de fundo, cruzamento, quem chega, chegou o Coelhão para fazer o afaste, chegou também o Juninho, na sequência recuperou o Tietê, deixou a bola mais atrás, agora pro Sarabia mais uma vez, fazendo giro, a bola volta pro Eduardo, tá na intermediária, a bola foi pro Tiquinho, chegou pra passar a zaga do América, a bola volta mais uma vez pro domínio do Botafogo, abrindo na direita, vai fazer o domínio Vitor Sá, vai encarar a marcação, não deixa passar não, Marlon, e vai pra cima dele, Vitor Sá fez o passe pro Tietchan na entrada da área, chegou de cabeça, o Éder afastou, a bola volta mais uma vez, Felipe Acevedo, a bola voltou pro domínio do Sarabia, ainda o Botafogo, tira daí, Jefinho, volta a bola pro Sarabia, tá dentro da área, o cruzamento, a bola vai de um lado pro outro, ninguém chega pra passar, agora a bola vai sobrando pro Raul Cáceres, aliás, pro Everaldo para fazer o domínio, agora volta pro Cáceres, tá lá atrás o Cáceres, manda a bola pra frente, afasta o problema, agora sim a bola volta, chega mais uma vez o time do Botafogo, tentou, chegou o Vitor Cuesta, deu um chutão, chegou também o Lucas Cal, afastou, a bola vai sobrando na direita, Everaldo luta por ela, que tá ali também o Jefinho, tá de perto o Everaldo, dois em cima dele, recuperou o Jefinho, vai deixar a bola sair, foi pro chão, pediu falta, agora que o jogo parou, Estevão. Mais uma falta pro Botafogo. O Everaldo acabou ali tentando um lance mais plástico, né? Tentou dar um chapéu no jogador do Botafogo. E aí o jogador não caiu na dele. E ele acabou fazendo a falta, né? Uma falta até desnecessária. Mas mais uma chance de bola parada pro Botafogo. O Botafogo, nesses últimos minutos, cresce na partida. Se animou com aquela cobrança de falta, né? Que o Cavicchioli salvou o América. O Botafogo consegue empurrar o América pro campo de defesa. Momento perigoso da partida em que o Botafogo passa a atacar mais. O América com as linhas mais recuadas, o Botafogo vem tentando mais ataques nesses últimos minutos.
E tem falta lá pela esquerda, tá o Marcel pra fazer a cobrança. Autorizou o juizão. Mandou a bola pra área de cabeça. A bola vai pra linha de fundo. Chegava o Sarabia de cabeça, ganhou pelo alto, manda a bola para a linha de fundo e o que é importante frisar, o Botafogo vai chegando. É mais uma falta, mais uma jogada de perigo, tem que ficar atento ali a zaga e manter aquela pegada do início do jogo, Estevão. O América foi superior nos primeiros 20 minutos, mas a partir dos 20 minutos, o Botafogo, principalmente com algumas bolas paradas que conseguiu, algumas cobranças de falta, o Botafogo chegando com perigo, já chega a 4 finalizações contra 6 do América. Então o Botafogo cresce nesses últimos minutos, o América já tem que retomar aquilo que estava fazendo nisso, o jogo quer ficar com a bola no pé. E vem pela esquerda, a bola escapuliu para o Marlon, tá quase na linha de fundo, vai encarar a marcação do Sarabia, ainda Marlon fez o passe para o Henrique Almeida, vai invadir a área pela ponta esquerda, a bola sobrou para o Martinez, aí chegou a marcação, deixou um pouco mais atrás para o Lucas Cal, vai abrir lá na direita, pedindo bola o Cáceres, a bola vai chegar para o Cáceres na linha de fundo, evitou a saída, mas estava impedido. Ô, Estevão, jogo parado, posse de bola do Botafogo. Olha, eu tive minhas dúvidas, mas eu acho que eu tava um pouquinho à frente. Sei não, viu? Porque ele se projetou ali. Tava era um lance pra revisão do VAR. Na verdade, o que o bandeirinha Lucas teria Fernandes que ter feito? Deixar o lance correr, como é a recomendação do árbitro de vídeo. Deixa o lance correr. Se saísse gol, aí ia pra revisão. O bandeirinha se precipitou, marcou o impedimento, mas não estava tão impedido assim, não estava tão à frente assim. Ele deveria ter deixado o lance correr e aí na sequência o árbitro de vídeo validaria ou não o lance. É, não dá para entender. Algumas jogadas claras de impedimento eles deixam o lance acabar, o lance acontecer. Agora as que tem aquela dificuldade de ser imediato, ele vai lá e levanta a bandeirinha. Não dá para entender. O problema da arbitragem ultimamente é a falta de coerência, principalmente em lances que envolvem o VAR. Eles seguem o protocolo em alguns lances e não seguem outros. Mas é muito claro a regra. A bandeirinha tem que deixar o lance correr. Se acontecer o gol, o VAR valida ou não. Mas aí ele se precipitou, levantou a bandeira. E se o Cáceres não estava impedido naquele lance, poderia ter saído o gol do América. É, o que não utiliza o VAR, porque se ele age antes da chegada do VAR, do árbitro de vídeo, para analisar, então... E aí a jogada já parou, o VAR não tem o que fazer, né? 30 minutos e 40, tem falta pela ponta direita, o Coelhão. Tá lá preparado para fazer a cobrança o Martinez. O juizão conversa ali com o jogador que tá na barreira, o Jefinho, o único jogador na barreira do Botafogo. O Martinez vai ter que mandar essa bola lá pra área. Tá concentrado, tá de olho. Vamos chegando agora aos 31 minutos da primeira etapa. 0-0 pra cá. E você ligado aqui na TV Coelho, meu filho. Senta o dedo nesse like, comenta aí, participe no YouTube e também no Facebook. Autorizada a cobrança, o Martinez mandou a bola pra área. Subiu o Gatito Fernandes para fazer a defesa. A bola acabou indo forte e tá pedindo a saída da bola o Lucas Cal, porque na minha impressão também, o Gatito faz a defesa no ar, mas como ele tava na inércia, vamos falar assim, né, meu filho, bonito, ele tava no alto pulando, acabou aterrissando fora do campo, Estevam. E aí tentou dar o migué, né, fazendo aquele lance, bola à frente, corpo atrás, mas ele saiu com a bola toda, tá tentando ainda argumentar com o árbitro, mas o árbitro não caiu na dele. E aí escanteio pro América lá pro lado esquerdo. Ah, se ele entendesse de inércia, meu filho, dava certo. Vamos como lá. Diria um narrador famoso, né? A física não permite isso. É, meu filho. Escanteio pro Coelhão pela esquerda. 31 minutos e 50. É isso, meu filho. A TV Coelho é isso. Totalmente descontraído, totalmente excelente. Vamos juntos. Faz a cobrança curtinha. Mais uma vez, o Martinez deixou a bola pro Marlon. Faz o cruzamento. Quem tava lá, na verdade, era o Felipe Azevedo. A bola bate na marcação do Vitor Sá. Vai pra linha de fundo. Mais um escanteio pro Coelhão, Estevam. Quem sabe aquela bola lá na área. O América nos escanteios não está conseguindo ser muito efetivo, né? Vamos ver se nessa oportunidade agora até vai mudar o batedor. Mas vai para a cobrança ali o Marlon, né? O Martinez vinha batendo as últimas cobranças de escanteio, mas o Botafogo estava levando a melhor. É o Marlon para fazer a cobrança. Agora vai mandar a bola lá para a área. Autorizado. O Marlon manda a bola para a área. Vamos ver quem sobe. Sobe a zaga e afasta. A bola vai sobrando mais uma vez. Esticou o Martinez. Fez o passe. Ricardo Silva deixou mais atrás para o Everaldo. Everaldo agora para o Cáceres. Está lá na direita. Vai avançando o Coelhão. A bola volta mais uma vez para o domínio do Martinez. Levantou a cabeça. Perna direita na bola. Faz o cruzamento. Ajeitou o Cal. Chegou o Felipe Azevedo. Toque! Chegou a zaga para evitar o gol. Quase o golaço. Era o Henrique Almeida que chegava nela. Deu um toque. O sutil por cima do goleirão, Gatito Fernandes, já tinha ficado a saudade, o Lucas Cal tinha ajeitado pra ele, ele deu um toque por cima, chegou o zagueirão e tirou o gol do Coelhão, Estevão. Mas o Bandeirinha novamente jogou água no chope americano, né, marcou impedimento, o Henrique Almeida tava um pé à frente ali na hora do toque de cabeça e realmente tava impedido, então não valeu essa jogada aí, mas seria um puta de um golaço, né.
Ô, meu filho, golaço, quase saiu, era mais um dele, né? Henrique Almeida. Faz ali o domínio, agora o zagueirão Vitor Cuesta para a equipe do Botafogo. Faz o giro, fechou o tempo para ele, recua a bola, volta para o Gatito Fernandes. 33 minutos, quase 33 e meio. Saiu jogando o Gatito Fernandes, manda a bola para a direção do ataque, subiu o Lucas Cal, faz o corte, a bola vai ficando para a linha de lado, lateral para o Botafogo. Chegou o Marçal para fazer a cobrança. Já passamos da primeira metade do primeiro tempo. Faz o domínio agora no centro de campo, a equipe do Botafogo, a bola vai voltando, vai girando, chegou agora para o Lucas Fernandes fazer o domínio ali no círculo central, de perto do Juninho, ele faz o passe na esquerda, recebeu, vai avançar o time do Botafogo, a bola volta mais uma vez para o Lucas Fernandes, tela dominada, volta na esquerda mais uma vez para o Jefinho, aliás para o Tietê volta a bola lá na zaga para o domínio do Adrielson e vai girando bola, a bola volta mais uma vez para o domínio do Vitor Cuesta no centro de campo, agora vem dominando o time do Botafogo, lançamento, era para o Vitor Sá. Mas aí, fez a defesa do Cavicchioli e com a bola na mão, o jogador do Botafogo acabou fazendo a carga para cima do Cavicchioli. Falta marcada, Estevão. Deu aquela trombada, o Cavicchioli já tinha pegado a bola. E aí o juiz marca a falta, mas o Cavicchioli até vai seguir a jogada. O juiz deixou o lance correr. E o Botafogo, nesse momento, tentando ainda atacar, mas o América já retoma o equilíbrio da partida. E veio o time do Botafogo, Eduardo, lançamento pela direita, chegou para o Vitor Sá, chegou também a marcação do Marlon, foi para o chão o jogador do Botafogo, ameaçou pedir pênalti, mas não tinha nem como pedir pênalti, né, meu filho? Saiu jogando, a bola acabou indo para a linha de lado, lateral para o Coelhão, 34:50, 0-0 nesse primeiro tempo. Não perca tempo, meu jovem. Seja sócio-torcedor. Tem aí o QR Code na tela. Você vai ser direcionado para o site Sócio Onda Verde. Deixa o Coelhão ainda mais forte. Vem o time da América pela esquerda com o Azevedo. Tentou fazer a finta. A bola vai sobrando. Chegou a marcação. A bola sobrou para o Martinez. É, com ela ainda pela esquerda. O Martinez botou para a bola a perna direita. Faz o cruzamento. A bola vai passando pela área do Botafogo. Se atrapalhou a marcação. Sobrou na boa para o Cáceres. Fez a proteção. A bola vai sobrar agora para o Jefinho. E aí vai sair jogando para o time do Botafogo. Saiu jogando bonito para cima do Cáceres. A bola escapuliu pela esquerda, vai chegando o Jefinho, já tá lá no centro de campo. E aí acabou com a festa ali. O Henrique Almeida parou a jogada com falta e falta para cartão amarelo. Foi isso que o juiz deu, Estevão. É, nem concordo que foi para cartão amarelo não, porque a bola tava no campo de defesa ainda, não era um ataque promissor. Mas chegou um pouco atrasado o Henrique Almeida de carrinho, né? Como chegou por trás, o juiz já foi correndo com o cartão na mão. Então mais um cartão amarelo para América, né? O Martinez e agora o Henrique Almeida. O América continua precisando acertar aquele último passo. O América segue com maior posse de bola, 65% de posse de bola nesses 35 primeiros minutos, mas o América ainda pecando um pouco na última definição, e o Botafogo nesses últimos minutos, né, chegou com mais perigo, né? Então o jogo bem equilibrado nesse momento. Quem não errar mais vai acabar fazendo 1-0 aí. Jogo segue parado, Mancini na beirada do gramado, de olho no posicionamento da defesa, porque agora tem falta pro Botafogo pela ponta esquerda. Vai ter que mandar essa bola para a área, que está um pouco longe ali do gol do Cavicchioli. O Marçal está de olho, esperando ali a autorização do juiz. 0-0 o placar desse primeiro tempo. Você ligado conosco aqui na TV Coelho, vai autorizar a cobrança, o juizão. Vamos ver o que vai fazer o Marçal, vai mandar a bola para a área. Agora sim, chegou o Marçal, mandou a bola para a área, saiu do gol, Cavicchioli. Com calma, com tranquilidade, fez a defesa e já saiu jogando, botando velocidade, mandou para correr o Everaldo. A bola vai ficando lá na esquerda da zaga do Botafogo, chegou o Marçal para fazer o corte. E aí fez o corte errado, a bola sobrou para o Juninho, vai avançando com ele pela direita, saiu correndo, dando opção ao Martinez. Na esquerda pediu bola o Marlon, cruzamento, a bola era para o Marlon, mas aí o Vitor Sá faz o corte no meio do caminho, aí bota velocidade o Botafogo no contra-ataque. O Eduardo ligou na direita, vem fazer o domínio, o Lucas Fernandes, nela dominada pela direita, camisa 18 do Botafogo, faz o passe no centro de campo, quem faz o domínio agora é o Tietê, abriu mais à esquerda pro Jefinho, né, do Jefinho pro Marçal, na esquerda recebeu camisa 21, puxou uma perna direita, descolou o cruzamento, subiu Eduardo de cabeça, a bola foi por cima do gol do Cavicchioli, tá pedindo ali o desvio da zaga americana, vamos ver quem vai marcar o juizão, descolou o cruzamento, agora chegou mais uma vez com perigo o time do Botafogo, a bola de fato toca por último no Marlon e vai pra linha de fundo, Estevam. Escanteio para o Botafogo. É isso aí, o Botafogo está tendo mais superioridade nos lances de bola aérea, está sempre conseguindo ganhar dos nossos defensores nas jogadas aéreas, e aí consegue um escanteio nesse lance, mas se não acontece o escanteio, ia sair o gol do Botafogo, porque subiu muito bem o jogador do Botafogo, aí a bola resvalou no Marlon e foi por cima do gol.
mas o Botafogo segue chegando com perigo, né, buscando as bolas aéreas. O América precisa ter mais atenção nesse tipo de lance. E é o primeiro escanteio do Botafogo, Filipão. E pela direita, dá para fazer a cobrança o Lucas Fernandes. 38 minutos, primeiro tempo. Faz a cobrança na primeira trave. Chega para fazer o corte o Marlon. Manda a bola para a linha de lado. Lateral para o time do Botafogo. Mais um agora pela direita. 38 minutos e 20. Vai terminando o primeiro tempo. Lá no Nilton Santos, 0-0 placar. Vai fazer a cobrança o Lucas Fernandes? Não, deixou para o Saravia. O Saravia faz a cobrança para ele. Lucas Fernandes sai jogando para o time do Botafogo. No centro de campo, mesmo domínio, o Tietchan. O Tietchan deixou a bola um pouco mais atrás. Agora para o domínio do camisa 15, Vitor Cuesta. Fez o giro lá na zaga. A bola volta para o Adrielson na direita. Fazendo o domínio, o Adrielson mandou a bola para frente para o Tietchan. Tietchan viu o Saravia, saiu correndo. Recebeu o Saravia na direita. Chegou a marcação do Felipe Azevedo. Ainda Saravia volta a bola um pouco mais atrás. Mais uma vez vai trabalhando com o Tietchan. Tem a marcação ali de perto do Felipe Azevedo. Ele faz o passe na ponta direita. Para o Vitor Cuesta, chegou o Marlon para afastar o problema, manda a bola para a linha de lado, lateral para o time do Botafogo. 39 minutos do primeiro tempo, 0-0 placar. Você ligado aqui na TV Coelho, no YouTube e também no Facebook, meu filho. É, a novidade nas últimas rodadas, a TV Coelho também pelo Facebook. Faz a cobrança o Saravia, manda a bola para a área, desviou Adrielson, aliás, o Tiquinho, do jeito que deu ali, chegou o Jefinho, manda a bola por cima do gol do Cavicchioli. É tiro de meta para o América, Estevão. O América precisa acertar alguns detalhes para conseguir, de repente, até ir para o intervalo com 1-0 no placar. O América tem feito um bom primeiro tempo, mas pecando principalmente na definição das jogadas e também dando um pouco de espaço dentro da área. Quando o Botafogo faz a alçada de bola para dentro da área, a zaga ainda não está conseguindo ajustar muito bem esse posicionamento. Então o Botafogo consegue chegar principalmente em bolas aéreas. E agora realmente acertar o último passo ali no campo de ataque para a gente conseguir envolver a defesa do Botafogo. 40 minutos do primeiro tempo, 0-0 placar. Faz a cobrança de lateral, o time do Botafogo pela direita. O Saravia mandou a bola pra frente, tentou fazer o domínio. O Tiquinho conseguiu ficar com a bola, abriu na esquerda pro Jefinho, faz o domínio. O Jefinho vai avançando, chegou a marcação do Lucas Cal. É, vai avançando o Jefinho, a bola sobrou pro Tiquinho ainda na entrada da área, abrindo na direita. Vai chegar pra fazer o domínio, o Vitor Sá. A bola foi forte demais, chegou também na marcação Marlon. Vitor Sá vai encarar a marcação, entrou na área, na linha de fundo. O cruzamento chegou por baixo, o Marlon pra fazer o corte. Escanteio pro Botafogo. 40 minutos e meio do primeiro tempo, 0-0 placar. Tá preocupado o Cavicchioli, tá de olho, tá pedindo ali a movimentação na marcação. Vai chegar para fazer a cobrança o Lucas Fernandes pela direita. O juizão já autorizou. O bandeirinha tá de olho ali no Lucas Fernandes. Agora sim, autorizou a cobrança, mandou a bola para a área. Subiu o Ricardo Silva, o desvio de bicicleta. Chegou o Tiquinho, também chegou o Ricardo Silva. Afastou, a bola voltou, foi pro chão, pediu o pênalti, jogador do Botafogo. A bola sobrou pro Jefinho, invadiu a área, perna esquerda, batida, a bola bateu no Juninho, voltou pro Jefinho mais uma vez. Tira daí, meu filho, não curto não, aí do Jefinho. Invadiu a área, batida, a bola bate na rede pelo lado de fora. É apenas tiro de meta pro Cavicchioli. Ai, meu filho, um perigo o Botafogo, Estevão. A gente já tinha alertado aqui do Jefinho, né? Um jogador perigoso, né? Um jogador que sabe fazer o drible curto ali, né? Então, um jogador que vai causar perigo, sim, para a defesa do Botafogo, para a defesa do América. E aí, nesse lance, ele conseguiu fazer esse drible seco ali para cima do Cáceres. Mas, para nossa sorte, né? Ele foi fominha, chutou direto pro gol, a bola pegou na rede pelo lado de fora. Mas é um jogador que a gente tem que ter mais atenção, que pode acabar desequilibrando ali no 1-1, né? 41 minutos e 40. Vai terminando o primeiro tempo. Tiro de meta para o América. Chegou o Cavicchioli para fazer a cobrança. Mandou a bola para frente. Tá lá no meio campo. Vai subir o Juninho. Subiu mais alto o Adrielson. A bola vai voltar na zaga. Éder de cabeça para o Juninho. Tentou o domínio. Chegou a marcação. Aí no Juninho. Fez o passe na esquerda para o Marlon. Recebeu na esquerda o Marlon. Levantou a cabeça. Faz o lançamento em profundidade para o Felipe Azevedo. Ganhou da marcação. Invadiu a área. Fez o breque. Fez o corte. Felipe Azevedo ajeitou para o Juninho. Batida. Bateu na zaga. Vai saindo. A bola ia para o gol de endereço certo no arremate do Juninho. Teve o desvio, a bola vai para a linha de fundo. É escanteio para o Coelhão. A resposta veio, Estevão. Uma jogada espetacular, mais uma vez pelo lado esquerdo. Lançamento do Marlon em profundidade. O Felipe Azevedo saiu bem. Deixou dois zagueiros do Botafogo no chão. Fez o drible para trás. Tocou bem para o Juninho, mas o Juninho chutou um pouco torto. E a bola acabou pegando na zaga do Botafogo e saindo. Mais um escanteio para o América. O nono escanteio do América nesse primeiro tempo. Bora na Sul-Americana, final do primeiro tempo, 42 e 40, quem sabe agora. Tem escanteio pela direita, chegou para fazer a cobrança, o Martinez mandou a bola para a área, vamos ver quem sobe, subiu a zaga para afastar, chegou o Everaldo, roubou a bola, foi pro chão dentro da área, pediu falta, pediu pênalti, o juiz mandou seguir,
Aí o time do Botafogo já saiu jogando pela esquerda. Marçal pro Jefinho. Agora pro Marçal mais uma vez, na esquerda. A bola agora mais à frente, vai avançando com o Eduardo. O time do Botafogo fazendo o passe pro centro de campo. Lucas Fernandes recuperou o Cal. O Cal ficou com ela e deixou pro Henrique Almeida. Vai trabalhando bola agora o time do América no centro de campo. Henrique Almeida tem ela dominada, 43 minutos. Vai terminando o primeiro tempo. O Coelhão vai se mandando pro ataque. A bola na direita com o Martinez. Abriu na direita mais ainda. Tava lá o Raul Cáceres. Mais à frente, tá pedindo bola e recebeu o Everaldo. Deixou um pouco mais atrás pro Martinez. Vai tramando a bola. Pela esquerda, pela direita, o time do América. A bola volta lá no centro de campo pro Ricardo Silva fazer o giro. A bola agora dominada com o Éder. Fez o passe mais à esquerda. Agora quem recebe é o Marlon. Vai girando bola o time do América. Vai buscando os passes ali na zaga do Botafogo. Faz o recuo. A bola volta pro Éder. E aí recomeça tudo de novo com o goleirão Cavicchioli. Vamos chegando agora aos 44 minutos. 43 e 40. Vai terminando o primeiro tempo. 0-0 o placar. Cavicchioli faz o lançamento na direção do ataque. Subiu o Adrielson. Fez o corte. A bola volta pro domínio do América com o Marlon. Manda a bola pra frente. De primeira fazendo o passe o Felipe Azevedo. Vai buscando o Juninho. Chegou a marcação do Botafogo, manda a bola para a linha de lado, lateral para o Coelhão, 43 e 55, 44, meu filho. Vai terminar o primeiro tempo, Estevão. Um bom primeiro tempo, né? Quando o jogo é bom, né, o tempo passa rápido, né? O primeiro tempo voou. O América começou melhor nos primeiros 20 minutos, teve um momento que o Botafogo foi superior e agora é um jogo bem equilibrado e o América volta a atacar nesse finalzinho de primeiro tempo. Fez a cobrança lateral pela esquerda. A bola prensada, disputada. Marlon chegou também a marcação do Botafogo. Com falta. Com falta o juiz marcou. E a falta é boa, Estevão. Quem sabe na bola parada, né? O América agora às 44h30 vai ter uma bola parada para cobrar pelo lado esquerdo. E aí destacar, Felipão, nesse primeiro tempo, tanto o Marlon quanto o Felipe Azevedo. Também o Lucas Cal bem nesse primeiro tempo também. O América conseguindo alguns bons desarmes. Boas jogadas pelo lado esquerdo do ataque. Agora faltando só aquele primeiro gol para rapaziada aí pro intervalo com a vitória parcial. 44 e 50, vai terminar o tempo regulamentar nesse primeiro tempo lá no Nilton Santos. Daqui a pouco sobe a placa de acréscimos. Eles estão trazendo todas as informações pra gente. 45, autorizada a cobrança. Marlon mandou a bola pra área. Quem chega? Chegou a zaga pra afastar. Manda a bola pra linha de fundo. Mais um escanteio pro Coelhão que se mantém no ataque no final do jogo. 45 e 10. E você ligado conosco aqui na TV Coelho, meu filho. O árbitro ainda não apontou quantos minutos de acréscimo, Felipe. Aí o Martinez para fazer a cobrança do escanteio pela esquerda. Autorizado, mandou a bola para a área, saiu do gol Gatito para fazer a defesa. Aí saiu jogando rápido na esquerda para o Marçal. 45 e meio, já estamos por conta do juizão. Vem o Marçal fazendo o passe mais à frente para o Tiquinho. Chegou a marcação, chegou o Raul Castro, recuperou. Deixou para o Ricardo Silva, do Ricardo Silva para o Cal. De primeira na frente, buscava o Henrique Almeida. Veio por baixo ali, o zagueirão do Botafogo fez o corte. A bola volta lá para a zaga americana. O domínio do Ricardo Silva, deixou um pouco mais atrás para o Juninho. Mas o jogo está parado, porque na chegada do zagueirão do Botafogo para cima do Henrique Almeida, sentiu ali o nosso atacante, o toque no tornozelo direito do Henrique Almeida, é isso? Exatamente, Estevão? Ali o jogador do Botafogo deu o carrinho, atingiu a bola e o tornozelo direito do Henrique Almeida. Vamos ver se ele vai se levantar. Eu acho que o árbitro vai acabar encerrando o primeiro tempo mesmo. Já se levanta o Henrique Almeida, o árbitro vai buscar a bola ali, fim de primeiro tempo, Felipão. É isso aí, final do primeiro tempo. Nada, o juiz pegou a bola, velho. Quer todo... jogo, quer jogo. Quer jogo, e deu 3 minutos. Vamos até os 48, vamos até os 48. Ô, narrador, se liga aí, meu filho. É porque o juizão pegou a bola, botou debaixo do braço e falou, ela é minha. Mas não, é suas. Deu a posse de bola americana, saiu jogando lá na zaga. O Éder manda a bola pra frente, fez o domínio agora na esquerda. O Everaldo voltou na fogueira, chegava Eduardo, mas chegou antes dele o Éder. Deixou a bola na esquerda pro Marlon, levantou a cabeça, faz o lançamento em profundidade pro Henrique Almeida. E bateu a área, batida, bola por cima do gol. Perdeu o gol Henrique Almeida, Estevão, aí não pode, meu filho. O juizão deu até a chance da gente ir pro intervalo com a vitória. Um lançamento espetacular do campo de defesa. O Henrique Almeida de perna esquerda buscou o ângulo ali, mas acabou pegando muito embaixo dela. Ela foi lá em cima. Lamento o Henrique Almeida. Melhor oportunidade do América nesse primeiro tempo. E vamos chegando ao minuto final desse primeiro tempo. Tem jogo até os 48. 47-10. Saiu jogando o Gatito. Ai, meu filho. Perdeu o primeiro gol. Mas não tem problema, não. Saiu jogando o time do Botafogo. Recuperou no centro de campo o Juninho, mas recuperou com falta. É o que diz a arbitragem. Jogo parado. 47-20. Vai terminando o primeiro tempo, Estevão. Pé alto ali do Henrique Almeida para cima do jogador do Botafogo. O árbitro marcou a falta. Uma falta ali no meio de campo. Vai ser provavelmente a última jogada desse primeiro tempo. É isso aí, agora pela esquerda vai jogar o time do Botafogo. Manda a bola pra frente o Vitor Cuesta, fez o domínio ali do jeito que deu o Tietê. Volta a bola pro centro de campo, Lucas Fernandes. Na direita tem o Saravia pedindo bola, a bola chegou pro Saravia. 47-45, vai jogando o time do Botafogo. São os últimos movimentos da primeira etapa, a bola volta lá na zaga pro Adrielson.
Ele recomeça mais uma vez com o goleiro Gatito Fernandes. Agora sim. Agora, meu filho, termina o primeiro tempo, porque a gente sabe que o Bandeirinha e o juiz, todo mundo reuniu. Agora a gente sabe, final do primeiro tempo. Não se engane aí não, meu filho. 0-0 o placar lá no Nilton Santos, Estevão. Intervalo e os jogadores se encaminhando para o vestiário. Isso aí, um bom primeiro tempo no estádio Nilton Santos. O América bem superior nos primeiros 20 minutos. E aí o Botafogo cresceu, principalmente após uma cobrança de falta que o Cavicchioli salvou o América. Foi no ângulo buscar e fazer a defesa. E aí, nesse final de primeiro tempo, alguns jogadores do banco do América discutindo com alguns jogadores do Botafogo. Não sei o motivo, né? Não teve nenhum lance mais ríspido, né? Mas um primeiro tempo bem disputado. O Botafogo teve uns 15 minutos de superioridade a partir dos 20 minutos. Mas no final, o América retomou, conseguiu atacar novamente. Faltou aquele capricho, né? Aquele capricho, né, Filipão? Na última bola, a exemplo do último lance aí do Henrique Almeida, que recebeu um passe maravilhoso. Mas na hora da conclusão ficou um pouco nervoso, né? A bola ainda estava no ar. Ele tentou bater buscando o ângulo e chutou por cima do gol. Mas o América faz um bom primeiro tempo. Um empate justo nesse momento, né? Pelo que as duas equipes apresentaram. Mas o América tem tudo para melhorar, principalmente nesse aspecto da definição final. Às vezes buscar algum outro tipo de jogada, porque o América consegue espaço pelo lado esquerdo do ataque. Mas quando faz o cruzamento ou o passe para dentro da área, a zaga do Botafogo já consegue se recompor. Então o América buscar alguma alternativa para esse segundo tempo, para encontrar a brecha e fazer a finalização certeira e fazer 1-0 no placar. O América bem nesse primeiro tempo, né, Filipão? Mas ainda não conseguiu ter aquele detalhe final para sair com a vitória. É isso aí. Agora 11 horas 51 minutos, intervalo lá no Nilton Santos, 0 para o Botafogo, 0 também para o Coelhão. A gente vai seguindo juntos aqui na TV Coelho, o momento de você, né, recuperar ali, né, o fôlego, completar o copo com refrigerante, com gelinho, que a gente sabe que a galera curte, já virar a carne lá na churrasqueira, fazer aquele corte, a galera que fica perto da churrasqueira. Eu sei que você fica perto da churrasqueira para ser o primeiro a pegar ali um pedaço de carne. Eu também faço isso com muita qualidade. A gente segue junto, né, Estevam? E aí, enquanto o jogo não acaba, em vez de colocar aquele Spotify na JBL, né? Coloca a TV com ele. Bota na caixa aí. Deixa o Spotify para depois do jogo, meu filho. Aí você bota a playlist lá, mas acompanha a TV Coelho, todas as informações do Coelhão. A gente segue junto nesse dia 11 de setembro. Dia 11 de setembro, que é o Dia Nacional do Cerrado. E aí, o Coelhão, em parceria com a Anglo-América e o projeto Save Cerrado, fez ali uma ação lá no CT Lana Drummond e com exclusividade. A gente vai passar agora na nossa transmissão, depois o material vai ser disponibilizado na TV Coelho, mas agora com exclusividade, como foi essa comemoração, né? Essa conscientização, a galera mandando o recado para você se conscientizar. A gente está vendo aí um clima seco, quente, né? Muita queimada aqui na região metropolitana, está deixando o clima, vamos falar a verdade, muito ruim para a saúde. E você, cuidando do verde, né? O América manda esse recado: preserve o meio ambiente, a gente tem uma melhor qualidade de vida, que é o que mais importa. E aí você acompanha agora como foi o Dia do Cerrado. Esse que é o dia 11 de setembro, Dia Nacional do Cerrado, e a gente mandou o recado na TV Coelho, junto com os jogadores. Fala, nação americana! Hoje, dia 11 de setembro, é Dia Nacional do Cerrado. Em parceria com a Save Cerrado, nós pedimos para os nossos jogadores colocarem a mão na terra. Bora conferir? Rapaziada, Dia Nacional do Cerrado, além de ter a conscientização, bota a mão na massa e planta. Vamos ver. Galera, vamos preservar a natureza aí. E ó, Dia Nacional do Cerrado aí, rapaziada. Vamos ter conscientização aí e preservar a nossa natureza aí. Pessoal, Dia Nacional do Cerrado, né? Faça a sua parte aí, vamos contribuir com a natureza, preservando também.
Nacional do Cerrado. O América e nós, jogadores, estamos juntos nessa campanha. Galera, ó, vamos plantar árvore, árvore é vida. Anglo América fazendo uma parceria aí com o Coelhão pelo meio ambiente. Né, eles falam aí por aí que todo homem ele tem que ter um filho, escrever um livro e plantar uma árvore. Agora só falta escrever um livro porque tá aqui uma muda aqui sendo plantada e daqui a pouco, se Deus quiser, vai virar uma árvore. Valeu, faça sua parte e preserva a natureza. O América vem desempenhando essa luta ambiental há vários anos e todas as mudas foram doadas pela empresa Anglo América. Fica aí a dica para vocês colocarem a mão na terra também. Bora? É isso aí, Dia Nacional do Cerrado, né? Há vários anos, né, o América sempre se preocupando, né, com essa causa, né, em parceria também com a Save Cerrado, que é uma ONG, né, uma instituição que preserva uma área na região de Bonito de Minas, né, uma região preservada em Bonito de Minas. O América tem uma área de 80 mil metros quadrados, então é uma área que o América preserva em parceria com a Save Cerrado. E lembrando, né, você falou aqui muito desse tempo seco, das queimadas que estão acontecendo. O Cerrado é o segundo maior bioma do Brasil. Então a região toda ali do Centro-Oeste, grande parte do Sudeste também é a vegetação de Cerrado. Então o segundo maior bioma do Brasil. E é muito importante, né, que a gente tenha essa conscientização de preservar esse bioma, que é fundamental também para os aquíferos, né? Os aquíferos, que tem muitos aquíferos na região Sudeste, na região Centro-Oeste, região Nordeste, e todos eles dependem desse bioma do Cerrado, então a preservação é muito importante também para garantir a nossa água, né, Felipão? É, meu filho, a TV Coelho sempre mandando o recado, o Papo 10, se ligue, cuide do meio ambiente, meu filho, é o que mais importa aí, ó. Clima seco, fumaçada, isso é ruim demais para nossa saúde, principalmente, né, os pequenos e os mais velhos sentem e sentem muito nessa época do ano. A gente vai seguindo o nosso intervalo 0x0, a galera lá no vestiário do Nilton Santos, agora 11 horas 58 minutos, você acompanhando esse domingão com a TV Coelho, tá aí curtindo o churrasquinho, tá com a família em casa, almoço de domingo também, que é uma coisa divina, meu filho. Você acompanhando aqui na TV Coelho, sempre aquela dica. Você liga lá na TV para ver as imagens e liga na TV Coelho para ouvir a transmissão totalmente parcial. Você vai deixando seu like, se inscreva, chama todo mundo para participar. Deixa seu palpite, ainda dá, no intervalo. Deixa seu palpite aí e palpite bom, meu filho. É na PixBet. PixBet.com é o saque mais rápido do mercado. Você se diverte, você que curte futebol, pode curtir futebol no mundo inteiro, se diverte e ainda garante o troco. Põe um dinheirinho no bolso, você acompanhando tudo isso na PixBet. E tem um recado, a galera, os nossos jogadores, dando um recado aí pro pessoal da PixBet. Tamo junto. Fala, nação. Fala, galera da PixBet, tudo beleza? Quero agradecer vocês por todo o apoio ao nosso clube. PixBet, um dos maiores patrocinadores da história do Coelhão. Passando para agradecer a rapaziada do PixBet. Acesse pixbet.com. Acesse o site pixbet.com. Tamo junto, grande abraço para vocês. Tamo junto, é nóis, grande abraço para vocês. Sempre. Tamo junto sempre, valeu, rapaziada. É isso aí, pixbet.com, o saque mais rápido do mercado. Não perde tempo não, meu filho. Deixa o palpite aqui na TV com ele, corre pra fazer uma fezinha lá na PixBet. A gente segue aqui no intervalo, né, Estevão? Meio dia. E quem apostou, por exemplo, que o América ia ter mais escanteios ou mais sinalizações no primeiro tempo, já pode sacar sua graninha ali, porque
a PixBet tem um saque mais rápido do mundo. Então dá para se apostar não só o resultado, como também quem vai fazer o gol, quem vai ter mais escanteios, mais faltas cometidas, mais finalizações. Então dá para apostar de tudo um pouco, né? E ganhar um pouquinho de grana em cada aposta. Então é isso aí. Agora, no segundo tempo, vai ter gol. Vai ter gol do América, com certeza. Então não perca a chance de fazer sua aposta e tirar aquela graninha extra aí para completar o orçamento do mês. Então segue a dica do Estevam. Já deixa o palpite aí nos comentários. Deixa seu chat, seu superchat, para deixar o Coelhão ainda mais forte. Fala aí o palpite do placar. Quem você acha que vai marcar os gols do Coelhão? E aí, você acompanhando na TV Coelho, você também tem ali o QR Code para se tornar sócio-torcedor. Planos a partir de R$ 35,00 para os adultos, né? Para a galera acima de 13 anos, a partir de R$ 35,00. E para a garotada até 12 anos, R$ 9,90. O Plano Kids, para você acompanhar todos os jogos do Coelhão aqui na Independência. É o melhor custo-benefício do mercado. Então se liga aí agora no recado do pessoal do Onda Verde. Se torne sócio-torcedor. Ser americano é resistir, persistir. Nossa força sempre veio da arquibancada, do amor incondicional, da paixão passada de geração em geração. E agora, mais do que nunca, estamos unidos pelo amor ao verde preto. É hora de vestir o seu manto e apoiar o Coelhão. Seja sócio Onda Verde. Acesse americamineiro.com.br, escolha seu plano e vamos juntos fazer o América cada vez mais forte. É isso aí. Deixe o Coelhão ainda mais forte, se torne sócio Onda Verde. Vamos seguindo aqui o nosso intervalo, agora 11 horas, aliás, meio-dia, 2 minutos. Você acompanhando mais uma transmissão aqui na TV Coelho. Quero mandar um abraço antes da sequência para ele que acompanhou esse primeiro tempo, até aqui 0-0, Botafogo e América. Nossa audiência mais do que qualificada com ele, Mourão Panda, acompanhando a nossa transmissão. Comentando aqui no chat, legal demais, o nosso artista da câmera, você que acompanha Exato. Aí as imagens, as fotos do Coelhão, sempre da mais alta qualidade, é meu filho, não tem como, é ele, Mourão Panda, tamo junto meu filho. Intervalo de jogo, Estevam, a gente até comentar esse primeiro tempo, o América que mesmo jogando fora de casa, né, não se manteve recuado, pelo contrário, já partiu para cima já no primeiro minuto e mostrou que está presente no Nilton Santos, já botando pressão na equipe do Botafogo. Como é que foi esse primeiro tempo? O que você achou desse primeiro tempo de 0-0, Botafogo e América? O América começou muito bem nos primeiros 20 minutos, atacou bastante, criou, principalmente pelo lado esquerdo, incomodou muito a defesa do Botafogo, mas acabou não conseguindo fazer 1-0. Aí o Botafogo acabou crescendo depois de alguns lances de bola parada, que o Botafogo conseguiu oferecer perigo ao América. A melhor jogada do Botafogo foi uma cobrança de falta frontal da meia-lua, em que o Cavicchioli fez uma defesa, milagrosa, né? Uma defesa milagrosa, foi buscar lá no ângulo. Aí o Botafogo teve um momento de superioridade, depois o América conseguiu reequilibrar novamente, conseguiu seguir atacando e terminou o primeiro tempo ali com 61% de posse de bola. E aí, 8 finalizações para cada time, né? O Botafogo, 8 finalizações, o América também. Mas o América chutou mais bolas no gol, né? Teve mais finalizações certas, teve muito mais escanteios, 10 escanteios ao todo. Então, incomodou muito pelos lados do campo. O Botafogo teve apenas 2 escanteios. O América acabou cometendo mais faltas, né? Cometeu 9 faltas, o Botafogo 4. Mas o América teve um momento de superioridade no primeiro tempo e por pouco não consegue sair na frente do placar. Agora, no segundo tempo, eu tenho um pouco mais de capricho, né, quando chegar na frente do gol, para que essas finalizações sejam convertidas em gols. Um primeiro tempo, assim que eu diria, o América superior em alguns momentos, mas o equilíbrio foi a tônica desse primeiro tempo, de Botafogo 0, América 0. É isso aí, a gente segue aqui no nosso intervalo, meio-dia, 4 minutos. A equipe do América retornando para o gramado do Nilton Santos. A gente vai ver já já se teve alguma substituição. O Estevam vai trazer também as opções do Wagner Mancini para a sequência desse segundo tempo. Vou mandar um abraço para a galera ligada aqui no YouTube. A Júlia Agostini segue ligada aqui na nossa transmissão. Está mandando um recado. Isso aí, cuidar do meio ambiente e da natureza. É o recado da TV Coelho. Daqui a pouco também o nosso material do Dia Nacional do Cerrado disponibilizado na TV Coelho. Manda um abraço também para o Antônio Moraes. O Tonhão está
ligado conosco aqui na TV Coelho. Tá mandando mais uma vez aqui 3-0. Ele permanece com aquela, né, aquela aposta na PixBet e aqui na TV Coelho. 3-0 com 3 do Henrique Almeida. Vamos junto e vai ter risada, meu filho. Ah, meu filho, aguarda aí, não sai não. Vamos juntos aqui na TV Coelho, Estevão. Repassando agora o banco do Coelhão para a sequência nesse segundo tempo. O time do Botafogo que ainda não retornou pro gramado. O time do América já retornou pro gramado e aí, enquanto o Botafogo não retorna, o Lucas Itaberaba, né, nosso preparador físico, vai comandando ali uma movimentação a mais com os jogadores. E o Mancini, se ele quiser mexer, eu acredito que ele não vai mudar o time para esse início de segundo tempo, mas se ele quiser mexer, ele tem à disposição o Ayrton número 12, Patrick número 2, Maidana número 3, Luan Patrick número 34, Danilo Avelar número 22, Zé Ricardo número 5, Alê número 30, Benítez número 28, Mateuzinho número 7, Mastriani número 17, Wellington Paulista número 9 e Aloísio número 99. São 12 opções no banco. Mas o Mancini vai manter, aparentemente, vai manter a mesma equipe que iniciou a partida, até porque o América fez um bom primeiro tempo. E aí, durante a segunda etapa, ele vai ter algumas opções, principalmente no ataque, né? Mastriani, que estreou na vitória sobre o Curitiba. Aí tem também o Wellington Paulista, o Aloísio, o Mateuzinho, que foi titular contra o Curitiba, fez um bom jogo, fez o segundo gol. Também está como opção no banco de reservas e no meio de campo também Benítez, Alê, né? Então são boas opções que o Mancini tem para a segunda etapa. É isso aí, segue em campo apenas a equipe do América, o time do Botafogo agora que vai deixando os vestiários, agora que vai chegando para o gramado do Nilton Santos para esse segundo tempo. 0 para o América, 0 também para o Botafogo e você segue acompanhando todas as emoções aqui na TV Coelho. Lembrando, sempre da dica preciosa, deixa lá na TV, no mudo e acompanha o que interessa a nossa transmissão, a nossa narração, os nossos comentários, tudo com o maior cuidado, né, e o maior carinho para você que acompanha a nossa transmissão. Vou mandando um abraço aqui também para a galera que faz parte, né, dos bastidores aqui da TV Coelho. Agradecer demais aí todo o trabalho da Tereza, da Fernanda, as meninas que vão atualizando. Você que está vendo aí a nossa arte, né, a nossa moldura na transmissão, as meninas que vão mantendo você informado, né, sempre aí com a nossa escalação, com a informação do cartão, tudo. Exatamente. Tudo para você curtir ao máximo o Coelhão nessa 26ª rodada, sempre aqui na TV Coelho, né, Estevão? E ao longo do segundo tempo, as substituições que o Wagner Mancini fizer já vai ser atualizado em tempo real aí, os cartões e quem fizer os gols da América, que é o que mais interessa. É, meu filho, tamo junto! Manda um abraço também pra galera da comunicação que tá lá no Rio de Janeiro, o João e o Luiz. Autoriza o juizão, tá valendo no segundo tempo. Segue Botafogo e América, você ligado conosco aqui na TV Coelho. 0-0 o placar, saiu jogando o time do Botafogo. Tem a bola dominada lá no centro de campo, já a gente vai conferir se teve alguma substituição, alguma alteração nas duas equipes. Parece que não, mas o Estevão vai trazer pra gente. Vai jogando o time do Botafogo, a bola dominada lá na zaga com o Adrielson. Faz o domínio, camisa 34, vai sair jogando para a equipe carioca. Na direita tem opção, ele prefere o passe mais ao centro pro Tietê. O Tietê volta a bola mais uma vez pro Adrielson. 30 segundos do segundo tempo, 0-0 placar. A bola foi pra frente, Eduardo volta a bola pro Adrielson mais uma vez. Segue com a bola dominada o time do Botafogo. Saiu jogando, vai trocando passes lá na defesa. Adrielson, chegou a marcação do Felipe Azevedo. Adrielson dá um chute na direção do ataque, vai subir. O Jefinho subiu também, o Raul Cáceres. Tocou por último o jogador do Coelho. Lateral pro Botafogo, que segue no ataque pela esquerda. Marçal, faça a cobrança rápido pro Jefinho. Armou o chute, saiu da marcação, agora sim a batida. Tá, meu Deus do céu. Do jeito que eu gosto. Bem pra fora do gol do Cavicchioli. Um minuto de jogo, Estevão. Tiro de meta pro Coelhão. É isso aí, isolou ali o Jefinho, né? Ele até chegou bem, mas na hora da finalização mandou lá na arquibancada. E as duas equipes sem alterações, Filipão. Os dois técnicos aparentemente satisfeitos, né, com o desempenho das equipes no primeiro tempo. Os times voltam os mesmos para essa segunda etapa. Saiu jogando curtinho ali o Cavicchioli, manda a bola para o Éder. O Éder faz o domínio e devolve a bola mais uma vez para o Cavicchioli. Manda o passe na direita para o Ricardo Silva. Aí chega a marcação, volta para o Cavicchioli. Cavicchioli de primeira virando o jogo lá na esquerda para o Éder. Fazendo o domínio, o Éder vai avançando. O Coelhão vai sair jogando lá de trás, o nosso zagueirão. O Éder levantou a cabeça, faz o passe na direção do ataque, escorou o Felipe Azevedo, deixou para a chegada do Marlon. Marlon de primeira fazendo o passe. No meio do caminho, o Tietê interceptou, deixou a bola para o Saravia. Saiu jogando errado. No meio do caminho, afasta o Lucas Cal, manda a bola para a linha de lado. Lateral, favorece o time do Botafogo. Vamos chegando aos 2 minutos do segundo tempo, tentou botar velocidade na cobrança, o Saravia, o juizão manda voltar, 0-0 o placar lá no Nilton Santos, você é ligado conosco aqui na TV Coelho, vamos juntos, deixa o seu like, deixa a sua participação, legal demais,
fez o domínio o Lucas Fernandes, faz o giro, o passe foi pra zaga pra fazer o domínio, o camisa 15, tá com ela o Vitor Cuesta, do Vitor Cuesta pro Adrielson, o Adrielson agora com a bola dominada, vai avançando o time do Botafogo, lançamento na direção do ataque na ponta esquerda, subiu pra fazer o corte, o Lucas Cal, a bola voltou pro Juninho, ajeitou pra chegada do Everaldo de primeira fazer o passe, chegou a zaga do Botafogo pra fazer o corte, a bola volta mais uma vez lá na zaga do América com o Ricardo Silva, subiu, perde ganho no meio campo, a bola volta, vai, volta, sobrou aqui na direita pro Everaldo, se esticou, chegou o Marçal, a bola sobrou pro Tiquinho, volta pro Marçal mais uma vez, estranha jogada ali no meio campo, perde ganho danada, fica com a bola, o time do Botafogo saiu jogando errado, Henrique Almeida viu o goleiro adiantado, a batida do meio do campo, quase, ai, queria muito, né? Ele tá gostando desse negócio de golaço, gol de placa, né? Daqui a pouco ele mete um no meio de campo aí, não duvidaria não, mas vem buscando o Henrique Almeida, né? Ele que teve algumas oportunidades no primeiro tempo. O América precisa, né, daquele capricho final, como nesse chute aí. Ele tentou de longe, a bola foi para fora. Mas o América faltando só aquele capricho final para garantir a festa da nação americana, que está aqui acompanhando pela TV Coelho e também os que estão lá no Engenhão, aquela caravana marota que foi para acompanhar a partida e também o Domingão no Rio de Janeiro. Meu filho, onde tiver Coelhão, tiver América em campo, tem a torcida da nação americana sempre de perto acompanhando. Tem falta pro Botafogo, foi pro chão Vitor Cuesta, chegada do Marlon. Jogo parado, Estevam. 3 minutos e 40. Perigo pro gol do Cavicchioli. É, assim como no primeiro tempo, o Botafogo tendo as suas melhores oportunidades em cobranças de falta. Então, vai ter mais uma oportunidade de alçar a bola dentro da área. Então, a América, esperamos que esteja preparado, né? Porque no primeiro tempo, o Botafogo chegou com perigo na bola aérea. Mas, com certeza, o Wagner Mancini ali no intervalo fez algum tipo de ajuste nesse posicionamento pro segundo tempo. 4 minutos, tá atento lá o Cavicchioli, conversando com a galera da zaga, com a galera que tá na barreira, 2 jogadores na barreira do Coelhão, quem tá na bola parada pra equipe do Botafogo é o Lucas Fernandes, autorizou o juizão, bola pra área do América, vamos ver quem sobe, subiu o Cavicchioli, afastou o problema, a bola sobrou, escorou, o Felipe Azevedo, devolução pro Juninho, chegou o time do Botafogo, o Jefinho recuperou, invadiu a área pela ponta direita, deixou na direita pro cruzamento do Eduardo, afastou a bola o Éder, mas a bola voltou pro Marçal, a batida no centro do gol para a defesa do Cavicchioli. 4 minutos e meio e o Botafogo chegou de novo, Estevam. E o Ricardo Silva no lance anterior ficou caído dentro da área, né? Não conseguiu se levantar e a jogada continuou. Mas para nossa sorte, no momento do chute, a batida acabou indo no centro do gol. O Cavicchioli fez a defesa e aí ele pede o atendimento, provavelmente pro Ricardo Silva mesmo, né? Que tá sentindo ali a região da nuca, né? Ele caiu ali, ficou meio grogue, né? Teve dificuldades ele nesse lance, ainda bem que o chute não desviou nele, né? A bola passou perto dele, passou, ele estava se levantando ainda, ainda bem que não desviou, mas ele vai receber atendimento ali, região do rosto ali, vamos ver o atendimento ali feito ali pelo Dr. João Salomão, que está lá no Rio de Janeiro com a delegação americana, juntamente com o nosso massagista, o Silvio Júnior, né? Sempre ali de prontidão, sempre que precisar eles estão ali em campo para atender os nossos jogadores. E o Mancini aproveitou o jogo parado para trocar uma ideia com o Lucas Cal. Passou ali aquela informação. Enquanto a gente vê aí o João Salomão saindo aí com o Ricardo Silva. Parece que tá tudo ok com o nosso zagueirão. Mas aí vai ter que sair de campo para esperar a autorização do juizão para voltar pro gramado, Estevam. Acabaram fazendo um sanduíche ali do Ricardo Silva. O Cavicchioli saiu para disputar a bola. E o jogador do Botafogo foi para disputar a bola. O Ricardo Silva ficou no meio. Então teve um choque ali na cabeça dele, né? Então ele sai de campo, recebe atendimento, mas aparentemente nada de mais grave. Já está autorizado a voltar pro gramado. Bola dominada no centro de campo, vem a equipe do Botafogo. Tietchan deixou a bola mais atrás pro domínio do Adrielson. Volta a bola mais uma vez pro Tietchan. Fez o domínio ali, o camisa meia dúzia. Tá de perto ali o Henrique Almeida e também o Juninho. Fazendo o domínio agora o Vitor Cuesta. Faz o recuo, a bola pro Gatito. Do Gatito pro Adrielson. Afastou lá da zaga o time do Botafogo. Mandando na direção do ataque, subiu o Ricardo Silva. Parece que já tá tudo ok com o Ricardo Silva. Chegou na sequência para fazer o domínio. O Martinez foi tocado, pediu falta, o juiz mandou seguir. A bola sobrou pro Raul Cáceres, fazendo o lançamento. Subiu o Henrique Almeida, não alcançou a bola, vai sobrando lá na zaga do Botafogo. O domínio agora com o Adrielson, ligou a bola na direita, vem pro domínio agora do Saravia. Tem a bola dominada, o camisa 2 do Botafogo. Tá de perto ali também o Felipe Azevedo. A bola volta mais uma vez pra zaga. Adrielson tá com ela, afastou lá na zaga do Botafogo, mandou a bola na direção do ataque. Vamos ver quem sobe. Ficou na boa pro Ricardo Silva, fez o domínio de cabeça na fogueira pro Cavicchioli. Tava ligado, o Cavicchioli fez a defesa, Estevam. É, se o Cavicchioli não tá ligado ali, o jogador do Botafogo ia acabar interceptando, né? Mas o cabeceio ali recuado, o Cavicchioli tava esperto, fez a defesa. O América já volta a atacar. Nesse momento, o Botafogo começa
tendo mais a iniciativa do ataque, né, Filipão? E vai ter mais uma oportunidade agora. A bola escapuliu pela direita, vai chegar para fazer o domínio Eduardo. De costa para marcação, fez o giro. Volta a bola mais atrás para o Saravia, descolou o cruzamento. Jeff Tiquinho subiu na bola, mas foi um Tiquinho fraca. Ficou na boa para a defesa do Cavicchioli, que já saiu jogando direto, rápido com o Everaldo, mas chegou a marcação, fez o corte, a bola sobra mais uma vez para o domínio do Botafogo, agora com o Jefinho pela esquerda fazendo o domínio agora para o passe para o Tietê, do Tietê para o Marçal, do Marçal mais atrás, quem vai fazer o domínio agora é o Vitor Cuesta fazendo o passe pro, de primeira para o Adrielson, vem jogando o time do Botafogo, a bola volta mais uma vez para o domínio do Marçal e mais à esquerda agora quem recebe é o Tietê, vai sair jogando de perto a marcação do Juninho, Marçal ainda com ela, puxou para a perna direita, faz o recuo, mais uma vez a bola vai voltando para o Gatito Fernandes, tá sem opção o time do Botafogo, muito bem postado na defesa. A equipe do América saiu jogando o Adrielson, mandou a bola pra frente, fez o domínio, tentou botar na frente, chegou a marcação do Marlon, com falta, quem tava com ela era o Vitor Sá, tentou botar na frente, sair ganhando na velocidade, mas foi pro chão, jogo parado, Estema. Mais uma falta pro Botafogo, nesse primeiro momento, né, desse segundo tempo, tá ficando mais com a bola e tá atacando mais, né? Então o América precisa retomar aquela performance que teve no início do primeiro tempo, né, quando conseguiu não somente ficar com a posse de bola, mas ter mais a iniciativa do ataque. E vem Botafogo de novo, cruzamento pro Tiquinho, mais uma vez chegar de cabeça, agora foi um pouquinho mais, um Tiquinho mais forte, para não perder, né, aquela, mas a bola chegou com perigo, foi por cima do gol do Cavicchioli, mais uma vez tiro de meta pro Coelhão, Estevão. E o Ricardo Silva tá tendo dificuldades nesses lances, né, de bola aérea, os jogadores do Botafogo estão conseguindo se sobrepor a ele para fazer a finalização. Então, é, como a gente vem alertando aqui desde o primeiro tempo, algo a se ajustar, algo a se alertar, porque o Botafogo está tendo superioridade na bola aérea. Aí saiu jogando curtinho ali o Cavicchioli, a bola girando na zaga do América, volta mais uma vez para o domínio do Cavicchioli. Vamos chegar agora aos 9 minutos da primeira, da segunda etapa, 0-0 o placar, você ligado aqui na TV Coelho, legal demais aí a sua participação, você que deixa ainda mais especial a nossa transmissão, mais uma vez abraçando aí o Eduardo Castro, o Anderson Luiz, a Isabel Soares e também o Celino Reis, todo mundo ligado aqui no YouTube, daqui a pouco mandando abraço para geral que está no Facebook, saiu jogando o time da América, mas recuperou o time do Botafogo, no meio campo, a bola sobrou pro Jefinho na entrada da área, puxou pra perna direita, chegou o Cal, deu um chute, a bola bateu no jogador do Botafogo, no juiz, aí o juiz mandou seguir, sobrou pro Martinez, de primeira fazendo o lançamento lá na esquerda, quem vai receber no ataque é o Felipe Azevedo, vai encarar a marcação do Saravia. Felipe Azevedo fez o giro, passou a perna por cima da bola, invadiu a área, foi pro chão, pediu falta, o juiz não deu, a bola sobrou mais uma vez, agora pro Henrique Almeida, se esticou, quem recupera, quem fica com ela é o time do Botafogo, recuperou o Jefinho, aí bota velocidade no contra-ataque, a bola sobrou pro Tiquinho, vem o camisa 9 do time do Botafogo, faz o giro na frente da marcação do Lucas Cal, ainda o jogador do Botafogo tá com ela, pediu falta, o juiz mandou seguir, a bola na direita, Saravia volta pro Jefinho, do Jefinho na ponta direita, a marcação do Juninho, a bola volta pro Saravia mais uma vez, vai tabelando o Jefinho, Saravia, Jefinho, batida, o desvio foi por cima do gol do Matheus Cavicchioli, escanteio pro Botafogo que chega mais uma vez no gol do nosso goleirão, Estevão. Momento complicado da partida em que o Botafogo é melhor. O Botafogo é melhor, apesar do Tiquinho ter deixado o braço no rosto do Lucas Cal. A jogada seguiu e aí teve a oportunidade, o Jefinho bateu e a bola desviou no Éder. Desviou e foi para fora. 10 minutos e 40. O time do Botafogo vai gostando do jogo na segunda etapa. Faz o cruzamento lá pela direita, autorizado. Subiu o Ricardo Silva, na sequência o Martinez afasta o problema. A bola vai voltar para o domínio do Botafogo mais uma vez, porque o time da América tá todo recuado nesse momento do jogo. Vem pro domínio o Tietê, tá com ela, camisa 6 do Botafogo, faz o lançamento em profundidade na direção do ataque, vamos ver quem sobe, tentou escorar pra chegada do Adrielson, chegou pra fazer o corte, Everaldo, a bola sobrou pro Juninho, vai Juninho, bota a bola no chão, bota a velocidade, vai puxando contra-ataque, Juninho, passe, quase chega pro Henrique Almeida, na ponta da chuteira, afastou o problema o zagueirão do Botafogo, a bola voltou pro Gatito Fernandes, aí saiu jogando com o Lucas Fernandes, tá com a bola dominada lá no centro de campo, jogador do Botafogo, vai avançando pela direita, pediu bola, o Saravia recebeu, vai avançando o time do Botafogo mais uma vez pela direita, tem que tirar essa bola daí, Saravia, em profundidade, acionando o Vitor Sá, chegou na linha de fundo, descolou o cruzamento, chegou o Éder para afastar, a bola vai sobrar pro domínio do Martinez, deixou de primeira pro Felipe Azevedo lá na esquerda, Felipe Azevedo recuado pela esquerda, agora mais uma vez deixou a bola pro Juninho, do Juninho pro Martinez, do Martinez pro Juninho, vai tabelando o
América pela esquerda da zaga. A bola sobrou para o Felipe Azevedo. Mais uma vez, Felipe Azevedo deixa a bola um pouco mais atrás para o Martinez. Devolve a bola para o Azevedo. Martinez fica com ela. Vai avançando o América pela esquerda. O passe em profundidade. Chega para o Veraldo. Pediu um impedimento. O zagueirão do Botafogo. O juiz mandou seguir. A bola sobrou. O lançamento na direita vai chegar para o Raul Caster. Saiu do gol para fazer a defesa. O Gatito saiu jogando para o time do Botafogo. É isso, Estevam. Tem que botar a bola no chão, sair jogando, como a gente sempre pede aqui na TV Coelho, né? Esse lance, se era o Everaldo, ao invés do Raul Cáceres, ele teria mais velocidade para chegar na bola. Mas foi uma boa trama, né? Um bom lançamento longo, né? Eu acho que o Martinez, né, quem fez o lançamento. O América precisa retomar isso, né? Atacar com velocidade, né? Fazer a transição com velocidade, porque vai encontrar espaços na defesa do Botafogo se conseguir articular as jogadas assim. Mandar um abraço também para a galera ligada aqui no Facebook, o Maurício Kifuri, a galera, o Francisco Silva, todo mundo ligado aqui no Facebook também, acompanhando mais uma transmissão da TV Coelho. É isso aí, meu filho, tamo juntos! É a TV Coelho, que é o ponto de encontro da nação americana. Aí sai jogando o time do Botafogo, bola dominada com o Lucas Fernandes, chegou botando pressão, recuperou o time do América. Aí cometeu a falta, é, meu filho, ô Tietê, foi falta, falta para cima do Martinez, jogo parado, Estevam. É, finalmente o América consegue ficar mais com a bola nesse segundo tempo, 3 minutos já ultrapassados. Uma falta, uma boa situação ali na intermediária, eu não sei se os jogadores vão cobrar direto para a área. Sim, o Martinez já está preparando a bola ali, vai alçar dentro da área do Botafogo. Enquanto isso, o Mancini já vai pensando ali, né, quais são as primeiras substituições que ele vai trazer a campo. Eu acredito, Filipão, que talvez colocar o Wellington Paulista e mais um jogador de beirada, de repente o Mastriani no lugar do Azevedo ou do Everaldo, pra gente dar um fôlego novo aí pro ataque nesse segundo tempo. Vai autorizar o juizão, falta pro América. Marlon tá na bola, afastou o Everaldo. É Marlon, manda a bola pra área, subiu a zaga do Botafogo, afastou, vai sobrando pro Everaldo lá na esquerda. Fez o domínio, o Everaldo procurou ali a melhor opção, fez o passe no centro pro Martinez mais uma vez. A bola trabalhada no centro de campo, lançamento em profundidade na direita, a bola vai chegar pro Cáceres, descolou o cruzamento, vamos ver quem chega. Ricardo Silva, a bola sobrou, tirou a zaga do Botafogo. Aí já se adiantou ali o Martinez, porque vinha puxando contra-ataque o time do Botafogo, acabou sofrendo um toque ali o Martinez, ficou no centro de campo, ajeitando a chuteira. A bola tá lá pela esquerda, vai avançando o América com o Everaldo, vai encarar a marcação do Vitor Sá. Everaldo tabelou com o Henrique Almeida, a bola voltou pro Everaldo mais uma vez, vai avançando o Everaldo pela esquerda, a bola sobrou pro Henrique Almeida, vamos ver quem chega, faltou comunicação, a bola acabou sobrando pro Everaldo, dentro da área, fez o domínio, puxa pra bela direita, batida no centro de campo, do gol. Foi lá para fazer a defesa o Gatito, mas faltou comunicação. Lucas Cal ali chegava para o chute, Estevam, faltou a definição. A trama vinha sendo boa, mas aí o Lucas Cal se confundiu ali com o Martinez, né? E aí a bola acabou ficando fácil. O Botafogo, o América ainda teve a chance no rebote, chegando de novo. Felipe Azevedo tem a bola dominada pela ponta direita. Vamos ver que descolou o passe para o Lucas Cal. Cruzamento, a bola rasteira para o Felipe Azevedo. Batida, a bola bate na zaga, vai para a linha de fundo. Mais uma vez chegou o Coelhão. Vai se organizando nesse segundo tempo e vai chegando com perigo no gol do Gatito, Estevam. É isso que a gente quer ver. Bola de pé em pé, que a gente vai conseguir envolver essa defesa do Botafogo. E o Azevedo ajeitou tudo certo, mas demorou um pouquinho para bater. Deu a chance do zagueiro bloquear e é escanteio para o América. O América vai retomando aquilo que a gente viu no início da partida, que é chegar e chegar pressionando a equipe do Botafogo. 15 minutos e 20. Tá passando o tempo na segunda etapa. O juizão aproveita para conversar com a galera ali na área do Botafogo. Escanteio pela direita. Tem jogador do América. É o Martinez que está no chão, Estevam. Naquele lance que o Botafogo tentou puxar o contra-ataque, o Martinez conseguiu fazer o desarme, só que o jogador do Botafogo deu um encalce nele. E aí ele se desequilibrou, olha lá, ele praticamente deitou em cima do pé esquerdo do Martinez e ali torcer para não ter tido uma torção. E aí o Martinez vai sendo atendido pelo médico João Salomão, vai sentindo um pouco de dores. Não sei se vai dar para ele, porque o jogador do Botafogo deitou em cima do pé dele, né? Cara, a imagem recuperada aqui, ela é forte, viu? Porque o pé do Martinez... No tornozelo esquerdo, né? O pé esquerdo do Martinez parece que vira 180 graus, quase pra trás. É, e aí quando o sangue esfriar, que vai vir a dor, né? Então, talvez, por precaução, o Mancini já vai ter que sacar o Martinez, né? O Ale já vai se preparando pra entrar, não vai dar mesmo. E aí, mais por precaução, porque quando o sangue esfriar, a dor vai vir com força. E aí, o Martinez, que vinha fazendo uma boa partida, né? Infelizmente, aí, nesse lance, o jogador do Botafogo acabou deitando em cima do pé dele. Aí fica difícil. É, tomara que não seja nada demais com o Martinez.
Ele se recupere logo. Vai saindo de campo o Martinez. Agora sim, autorizou a substituição. Ale no gramado. 16 minutos e 50. Vamos chegando aos 17 da segunda etapa. 0-0 placar. Tem escanteio pela direita o Coelhão. Primeira substituição e vem mais. E mais uma. Vai saindo o Henrique Almeida e entrando o Mastriani, né? Então, o Mastriani que a gente comentou aqui há pouco, né? Seria uma boa para esse segundo tempo. Entra em campo, segunda partida dele com a camisa do América. Camisa 17 para o Mastriani, está em campo. E você ligado aqui na TV Coelho. 17 minutos, autorizada a cobrança do escanteio pela direita. O Raul Cássio de perna direita na bola, desvia na primeira tábua. A bola vai sobrar para quem? Chegou para o Marlon. Vem fazer o domínio, Marlon. Lá pela esquerda está com ela. Chegou a marcação também, ele prefere fazer o recuo. A bola vai botando no centro de campo para o domínio do Juninho. O Juninho manda a bola mais à frente. Quem faz o domínio é o Felipe Azevedo. Tenta o lançamento na direita para o Everaldo. Antes dele chegou a marcação, recupera a bola o time do Botafogo. Manda a bola para o Jefinho. Tem a numerada no centro de campo, bota para correr no contra-ataque. A bola era para o Vitor Sá. Antes dele chegou o Felipe Azevedo por baixo. Parece que tem todos os lados do campo também, Felipe Azevedo. Por baixo ele fez o corte, o domínio, fez o recuo e saiu jogando o time do América mais uma vez. A bola tá lá no centro de campo com o Alê. Na esquerda pro Marlon. Do Marlon, a bola vai chegando pro Éder lá na zaga do Coelhão. Ele faz um lançamento em profundidade na ponta direita, na direção do Everaldo. Chegou a zaga com o Marçal fazendo o corte, o time do Botafogo. Pelo alto, faz ali a disputa de cabeça. Vitor Sá chegou com força ali para cima do Cáceres, que levou a pior na trombada. Falta pro Coelhão e subiu o cartão, o Estevão. Primeiro cartão para o Botafogo, Vitor Sá, número 29, amarelado, após chegar ali com cotovelo no rosto do Raul Cáceres, falta para amarelo, acertou o juiz. Juiz que vem fazendo uma atuação ok, né? Não vem comprometendo. Só o bandeirinha daquele lance lá do primeiro tempo que foi precipitou, né? E acabou marcando o impedimento, mas a arbitragem em si vem fazendo uma boa atuação nessa partida. Aproveitar a gente comentar, enquanto o jogo está parado, as entradas do Alê e também do Mastriani. Você citou o Mastriani, que estreou contra o time do Coritiba. Agora ele vai ter um pouco de minutagem a mais e assim vai ganhando, né, aquela sequência e o ritmo de jogo, né, Estevam? Exatamente, o Mastriani já vai adquirindo um pouco mais de entrosamento e ele vai entrar para fazer a função de centroavante, né? Ele até atua também como segundo atacante, mas vai ser o nosso centroavante. Ele é a expectativa de todos nós e da nação americana, é o primeiro golzinho do Mastriani com a camisa do América. E o Alê entra para fazer a função que ele já está acostumado, de meio campista, mas ajudando muito também o Juninho e o Lucas Cal, para aquele trio que o torcedor já está acostumado, o trio de meio de campo que já vem desde o ano passado, né? Mas o Alê entra no lugar do Martínez, que saiu sentindo o tornozelo, né? Mas vai fazer a mesma função, então não vai alterar muito drasticamente a formatação tática do Wagner Mancini. Mais uma vez, falta para o Botafogo na ponta direita. E mais uma vez o Lucas Fernandes vai se preparando para fazer a cobrança. 19 minutos e 40 e também vai ter substituição na equipe do Botafogo. Vamos ver quem entra, quem sai na equipe carioca. Vai entrar o Gabriel Pires com a número 14. No lugar do número 18 do Botafogo. E vai entrar também o número 43, Lucas Piazon. Gabriel Pires com a 14 vai entrar no lugar do Lucas Fernandes com a número 18. E vai entrar o 43, Lucas Piazon. Vamos ver no lugar de quem que ele vai entrar aqui. E falta para o Botafogo na ponta esquerda. No lugar do Vitor Sá, do próprio Vitor Sá, que acabou de receber o amarelo, entra o Lucas Piazon com a número 43. Volta por Botafogo, autorizado, mandou a bola para a área de cabeça, chegava no ataque a equipe carioca, mandou a bola para a linha de fundo, tá pedindo o toque do Cavicchioli, vamos ver quem vai marcar o juiz. A bola passou, no meu entendimento não teve o toque do goleirão do Coelho, não toca no Cavicchioli, a bola vai para a linha de fundo, chegou com perigo, mais uma vez essa jogada da direita para a esquerda, subindo de cabeça ali o jogador da equipe carioca. Cavicchioli estava no lance, Estevam. Mais uma vez, bola aérea. Jogadores do Botafogo se posicionando bem e oferecendo perigo ao gol do América. O América tendo dificuldades ainda nessa bola aérea. Ali, fazendo domínio no centro de campo, faz o domínio e faz o passe para o Lucas Cal. Na esquerda quem pede e recebe agora é o Marlon. Vai avançando o time do América pela esquerda, tem na frente a marcação ainda o Marlon. Passe em profundidade, chega para o Mastriani, fintou o goleiro, a bola espetada demais com a linha de fundo ainda o Mastriani. Já com ela, faz o domínio, o passe mais atrás para o Felipe Azevedo de primeira, agora para o Marlon. Chega a marcação do Eduardo, ainda o Marlon, chegou com perigo o América. Mais uma vez escolou o passe, o Marlon chegou por baixo para fazer o corte, o Saravia. Que passe do Marlon, quase o gol do Mastriani, ficou sem ângulo ali, foi obrigado a voltar a bola.
Marlon jogando muito, jogando muito. Já teve três situações que ele faz um lançamento em profundidade na medida e deixa os nossos atacantes em ótima situação. E agora não foi diferente, o Mastriani recebeu em profundidade, driblou o goleiro Gatito, mas infelizmente acabou ficando sem ângulo e aí a jogada não teve prosseguimento. Mas mais uma boa chance construída pelo América. Mastriani vai mostrando aí seu cartão de visitas nesse segundo tempo. 21 minutos e 50, vai passando a primeira parte da segunda etapa. 0-0 placar e o jogo na 26ª rodada lá no Nilton Santos. Aonde está a Juliana Nicole? Tá ligada aqui na TV Coelho, direto do Engenhão. Legal demais a Nação Americana acompanhando todos os lances, as emoções aqui na TV Coelho. Manda um abraço também pro Carlos Magno, tá aqui Vamos Coelhão, o Hugo Smith, também o Júnior Viganó, tá aqui Vai Coelhão. Tamo juntos aqui na TV Coelho. É isso aí, é o ponto de encontro da Nação Americana. Você que já aprendeu, já se acostumou a acompanhar os jogos do América aqui no YouTube. Recentemente também abrimos a transmissão no Facebook. Aí você pode escolher em qualquer tela, em qualquer plataforma aí, assistir, escutar e desfrutar do América. É isso aí, já se inscreva no YouTube, curta a página no Facebook e tamo junto, meu filho. É o time do Botafogo, a bola dominada no centro de campo, volta pra cima do Eduardo. Jogo parado, 22 minutos e 50. Vai pra fazer a cobrança o Tietê, ameaçou, agora sim faz a cobrança, mandou a bola pra frente, fez o domínio e devolveu a bola ali o Lucas. Na verdade, o camisa 14, ele entrou agora, o Gabriel Pires, fazendo o lançamento na ponta esquerda, vai chegar a bola pro Marçal. Antes dele, o campo acaba e é tiro de meta pro Coelhão. 23 minutos, Estevão. O que você tá achando do jogo depois dessas duas substituições, né? Entrou no time do América o Martinez e também no centro de campo o Alê. E na equipe do Botafogo, Gabriel Pires e Lucas Piazon. O América tem que fazer justamente o que o Marlon fez no nosso último ataque. Buscar muito o Mastriani, que entrou, tá com o tanque cheio, né? E o Mastriani, ele tem a capacidade, né, de buscar as brechas na zaga do Botafogo, tem que explorar muito isso. A bola escapuliu pela direita, vai chegando pro Everaldo, antes dele chegou o Marçal para fazer o corte, faz o recuo pro Gatito, mas antes disso já estava rolando uma falta para cima do jogador do América no centro de campo. Sofreu a falta o Mastriani, jogo parado, Estevam. O próprio Mastriani fez um bom passe, mas sofreu a falta. Vai ter oportunidade na bola parada o América e vai atacando ali pelo lado esquerdo. Já fez a cobrança, a bola vai escapulindo pelo lado esquerdo, passou a perna em cima da bola. O Marlon deixou para a chegada do cruzamento do Alê no meio da área. Chegou também a zaga do Botafogo, afastou. A bola tá viva pelo alto ainda, sobrou para o Lucas Cal na entrada da área. Fez o passe para o Everaldo, se esticou. Antes dele chegou a marcação, chegou o time do Botafogo para fazer o corte. A bola vai sobrando para o Éder mais uma vez. Mantém a posse da bola o time do América. Trabalhando pela esquerda, a bola agora com o Marlon. Do Marlon para o Alê, do Alê para a batida. A bola toca no jogador do Botafogo, vai para a linha de lado, lateral para o Coelhão pela esquerda. Tá lá no, mais ou menos no meio campo, na parte do ataque, lateral na esquerda para o América. A bola cobrada, voltou para o Alê, do Alê a bola gira, chega lá na zaga para o Éder, do Éder para o Ricardo Silva, faz o domínio, faz o giro, liga na direita para o Raul Cáceres, está com ela, o camisa 27 do América, vai encarar a marcação, vai avançando, lançamento em profundidade na direção do ataque para o Juninho, vai chegar o Juninho, antes dele chegou ali o Vitor Cuesta, toca na bola, a bola vai para a linha de lado, lateral para o Coelhão, 24, quase 25, Mateuzinho vai entrar, Estevam. E vem aí mais uma substituição, a terceira do Wagner Mancini, vai sair o Everaldo para o número 37, entrar o Mateuzinho com a 7, Mateuzinho, autor do segundo gol da vitória sobre o Curitiba, vai vir aí, vai dar aquela velocidade, aquela malemolência para o nosso ataque. Saiu jogando o time do América, a bola tá com ele, acabou de entrar, Mateuzinho, fez o domínio, recua, a bola vai chegando pro Ricardo Silva, ameaçou o passe pro Éder, manteve a posse da bola, agora sim, faz o lançamento, investindo a jogada lá na esquerda, a bola era pro Marlon, se adiantou o Saravia, fez o corte, a bola volta pro time do Botafogo, mais uma vez. Eu também achei falta ali, o juiz mandou seguir. Ô, meu filho, faz o domínio Eduardo no centro de campo, o giro, perna esquerda na bola, a bola vai chegando na esquerda pro Marçal, matou no peito, fez o domínio, volta a bola pra zaga mais uma vez, a bola vai chegando pro Tietê, vai armar a jogada pro time carioca, o Tietê deixa a bola pro centro da zaga, pro Vitor Cuesta, tem a bola dominada, camisa 15, já passamos da primeira metade do segundo tempo, 0-0 placar, Coelhão tá precisando marcar, meu filho, vai trocando passes a equipe do Botafogo lá na zaga, a bola vai girando, vai chegando na esquerda pro Tietê, chegou de perto a marcação do Mateuzinho, quem tá por ali também é o Mastriano, a bola voltou pro Vitor Cuesta mais uma vez, acionando agora o Adrielson lá pelo lado direito da zaga, vai trocando passes lá na zaga, o time do Botafogo, a bola voltou pro Vitor Cuesta, mais uma vez, levantou a cabeça, fez o passe pro Marçal, acionou o Marçal no lado esquerdo, tá buscando espaço ali o time do Botafogo, o time da América se portando muito bem na marcação, a bola volta mais uma vez, a bola recuada pro Vitor Cuesta, vai trocando passes
passes. O time do Botafogo fica sem opção. Chamou para jogar agora o Gabriel Pires. Ele entrou nesse segundo tempo. Volta a bola na esquerda. Mais uma vez para o Vitor Cuesta. Chega de perto a marcação do Mastriani. Ele faz o lançamento na direção do ataque. Escorou o Tiquinho. A bola vai sobrando. Livre para ele. Invadiu a área. Marçal fez o corte. Puxou para a perna direita e chegou a marcação. Deu tempo que chegou a marcação. A bola sobrou para o Tiquinho. Batido. Desvia. A bola vai para a linha de fundo. Escanteio para o Botafogo. Um momento de distração, o time carioca chegou esse tempo. É o que não pode acontecer, porque é o momento da partida em que o time que errar menos vai sair com a vitória. E esse time não pode ser o América. O América não pode errar, não pode entregar a bola assim tão facilmente pro Botafogo, porque o jogo tá ficando aberto agora, as duas equipes vão em busca da vitória, não tem o que perder com o empate. Então, realmente, o América não pode entregar a bola de graça assim. E quando tiver oportunidade, a gente tem que buscar esse gol. 27 minutos do segundo tempo. Tem escanteio pela esquerda de Botafogo. Autorizado. Chegou o Marçal. Perna esquerda na bola. Quem sobe? Chegou ali o Adrielson. A bola sobrou para a zaga do América com o Éder. Afastou o problema. Mas aí mandou a bola para a linha de lado. Lateral para o Botafogo. Botou velocidade que já cobrou pela direita. Vai chegando o time do Botafogo. Chegou também o Azevedo para recuperar a bola para o América. E pode ligar o contra-ataque. Tem que ter calma. Botou a bola no chão. Chegou a marcação do Adrielson. Deixou na esquerda para o Marlon. Levantou a cabeça. Vai fazer inversão de jogada. A bola vai ficando aqui na direita. Na direção do Mateuzinho. Antes dele chegou o Marçal. Fez o corte. A bola sobrou para o Tiquinho. No centro de campo. Vem o camisa nova do Botafogo. A bola volta mais uma vez para o Marçal. Marçal tem a bola dominada na esquerda da zaga do Botafogo. Volta a bola lá na zaga. Agora sim. Tá lá atrás para o Vitor Cuesta. Do Vitor Cuesta. A bola vai girando. Chegando para o Adrielson. Vai trabalhando lá na zaga. O time carioca. Fica sem a opção porque o América tá muito fechado. Tá difícil passar. Manda um abraço aqui para a galera que tá acompanhando a transmissão no Facebook. Francisco Silva. O José Alves Aguiar. Tamo junto, meu filho. A galera de Itabira. Liga a táxi aqui na TV Coelho, vamos juntos. O lançamento na direção do ataque, vamos ver quem chega. Chegou o Piazon, fez o domínio para a equipe do Botafogo. Deixou a bola mais atrás para o Sarabia. Vai encarar a marcação, preferiu fazer o cruzamento. Chegou o Éder para afastar, a bola voltou para o Juninho. Deu de cabeça esquisita ali na bola. Tenta recuperar o time da América. Chegava o Alê, mas recuperou o Botafogo. A bola sobrou mais uma vez pro Piazon. Do Piazon pro Saravia, do Saravia pro Piazon. Trava-língua aí do Botafogo. A bola chegou pro Eduardo, chegou na linha de fundo. Cruzamento, saiu do gol para fazer a defesa. O Cavicchioli, naquele momento da comunicação, porque o Éder chegava, o Cavicchioli falou: é minha, meu filho. Deixou a bola passar, veio para fazer a defesa. O goleirão do Coelho, o Estevão. Momento que o Wagner Mancini conversa ali com o Regis Angeli, o auxiliar técnico. O América às vezes perde a bola na intermediária e o Botafogo conseguindo chegar através desses erros, né? O América tem que tomar cuidado ali para não entregar a bola assim. No último lance, né, o Alê acabou entregando. Mais uma vez vai chegando o time do Botafogo. Com ele, Piazon fez o giro para cima da marcação do Ricardo Silva. Teve que fazer o passe mais atrás para o Tietê. Do Tietê para o Jefinho. De primeira buscava o Tiquinho. Chegou o Éder para fazer o corte. Tirou a bola da zaga. A bola volta no domínio do Botafogo no centro de campo. Vitor Cuesta faz o lançamento em profundidade. Vamos ver quem sobe. Subiu o Marlon. Melhor para o jogador do América que fica com ela. Saiu jogando o Marlon. Fez o passe na esquerda para o Felipe Azevedo. De primeira acionando mais à frente o Alê. Vai puxando o contra-ataque, botando velocidade. O time do América pela esquerda. Vai avançando o Alê. Parou, pensou, fez o passe um pouco mais atrás pro Juninho, se esticou o Juninho, saiu da falta, a bola sobrou, não saiu por completo. Falta pro América, Estevão. Já cobrada pelo Castro, mas o juiz manda voltar para fazer a cobrança. A bola agora pro Lucas Cal. Faz a cobrança, mais uma vez, manda voltar o juizão, Estevão. É, e aí o Juninho acabou sendo valente ali, porque o passe foi um pouco atrás. Ele voltou, conseguiu recuperar, sofreu a falta. E agora o árbitro demora um pouco para autorizar a cobrança da falta, não sei se vai ter alguma substituição ali, aparentemente não, mas ele só mudou o local da batida mesmo. O América vai ter mais uma chance. 30 minutos do segundo tempo, o América vai chegando agora pela direita, a bola chegou pro Mateuzinho, botou na perna esquerda, faz um lançamento, achou o Juninho, matou no peito de costa pra marcação, tá dentro da área, o Juninho tentou deixar pra chegada do Lucas Cal, mas aí afasta a zaga do Botafogo, a bola sobrou pro Jefinho na esquerda, se adiantou ali, o Mateuzinho lutou por ela, a bola voltou pro Vitor Cuesta, do Vitor Cuesta mais atrás, agora pro Tietê, saiu jogando pro time do Botafogo, lançamento na direção do ataque, subiu o Tiquinho, a bola vai sobrar pro Éder, o Éder tá por lá, chegou pelo alto antes do Piazon, a bola sobrou ainda com Cáceres de cabeça na disputa, Lucas Cal, ainda o time do Botafogo. Fogo fica com ela, o Tiquinho, dois jogadores do América. Daqui a pouco tem substituição no Coelhão. A bola vai sobrando na direita para o Sarabia, vai avançando para cima da marcação do Marlon. Chegou o Marlon ligado, afasta o problema, manda a bola para a linha de lado. Lateral para o Botafogo, Estevão. Substituição no Coelhão. Vamos chegando aos 31 minutos e o Mancini já vai queimar as 5 alterações. Vai fazer as duas últimas, vai entrar o Aloysio com a número 99 no lugar do Azevedo com a número 11. E vai entrar também a quinta substituição do Wagner Mancini, vai saindo o Ricardo Silva com o número 45
e entrando o Maidana com a número 3. Ricardo Silva sentiu, né? O Mancini até sinalizou. Ricardo Silva sentiu, não tá bem desde aquele lance que ele ficou caído. E aí entra o Maidana com a número 3. Um zagueiro e mais um atacante para fechar a partida desse domingo. Vem o Botafogo, faz a cobrança de lateral pela direita, subiu o Cal, mas a bola sobrou pro Jefinho, a batida, defendeu o Cavicchioli. O Jefinho puxou ali um chute, meio que voleio, descolou do jeito que deu, a batida forte, tava no centro do gol pra fazer mais uma defesaça do Cavicchioli, Estevão. Que espetáculo de goleiro, né? Que espetáculo de goleiro. Uma cabeçada, como a gente vinha falando aqui, mais uma finalização de perigo, e ele foi bem e voou pra salvar o América. E mais uma vez o Botafogo, o cruzamento foi para a área, chegou o Adriel, essa bola sobrou para o Vitor Cuesta, tira daí, chegou também o Alê, Mateuzinho ficou com ela e saiu liso, fez o passe na direita, botando velocidade, agora com ela, Mastriani vai avançar para cima da marcação, chegou também o Mateuzinho para dar opção, a bola chegou para o Mateuzinho, veio contra-ataque, a zaga do Botafogo está desorganizada, mas aí se adiantou ali o zagueirão, tira a bola, botando para frente, se recuperou o Eduardo. No centro de campo foi pro chão, o juiz marca a falta do Lucas Cal e sobe o cartão amarelo, Estevam. E aí o contra-ataque do Botafogo. O contra-ataque anterior, o Mateuzinho foi bem demais, driblou, distribuiu bem pro Mastriani. Mas aí o Botafogo se recompôs rapidamente. O Botafogo estava com mais jogadores no campo de defesa do que o América com jogadores no campo de ataque. Aí ficou difícil pro Mateuzinho. E aí no contra-golpe do Botafogo, o Lucas Cal fez a falta, o juiz aplicou o amarelo. Terceiro cartão amarelo da partida para o América, do Cascal amarelado, e aí o Botafogo ataca novamente. 33 minutos do segundo tempo, 33 é o Eduardo do Botafogo que tá com ela pela esquerda, fez um passe mais à frente pro Tiquinho, do Tiquinho pro Jefinho, invadiu a área, vai encarar a marcação, puxou pra perna esquerda do cruzamento, Cavicchioli manda a bola pra linha de fundo, ainda ficou sentindo que a bola bateu ali no, na ponta do dedo do Cavicchioli, pegou do jeito que deu, é escanteio pro Botafogo, que chega mais uma vez, Estevam. Cruzamento fechado, perigoso, o Cavicchioli conseguiu desviar ela com a ponta dos dedos, mas o Botafogo, agora a torcida do Botafogo até se anima porque o time está em cima do América. É, meu filho, esse sol também, meio-dia e 40 no Rio de Janeiro, é difícil, não tem como, ainda mais nesse tempo seco, a galera sente o clima, meu filho. 33:45, escanteio pela esquerda do time do Botafogo. Juizão conversa ali com o Eduardo do Botafogo. Vamos ver o que, que vai fazer. Parece que o Matheus Cavicchioli segue ali sentindo a mão depois dessa jogada. Jogou uma água, tirou a luva. Juiz também aproveita para tomar aquela água, para dar hidratada. Ô, meu filho, o tempo tá seco, toma água aí, ó. Enquanto o jogo tá parado, se inscreva aí no canal oficial do América no YouTube, aqui na TV Coelho, meu jovem. Se inscreva, deixa o seu like, chama todo mundo para participar, deixa o seu like, deixa o seu comentário, que é muito importante. O Celino segue acompanhando a nossa transmissão, tá falando aqui que vai dar 1-0 pro Coelhão. Tá aqui todo mundo acompanhando, o Júlio Perdigão também, dá pra ganhar. Oh, claro que dá, meu filho. Tá faltando aí mais ou menos uns 15 minutos de jogo ainda. 34:20, escanteio pela esquerda para a equipe do Botafogo. Tá tudo ok com o Cavicchioli. Autorizou o juizão, chegou o Marçal para fazer a cobrança, bola para a área, quem sobe é Adrielson. Subiu para fazer a defesa ali o Cavicchioli, e aí sai jogando para o time do América. Tenta atrapalhar a saída de bola ali o Tiquinho. O Cavicchioli também pede ali alguém para aproximar, uma opção ali para sair jogando, prefere dar um chutão na direção do ataque. Vamos ver quem sobe, subiu a zaga do Botafogo, ficou com ela pela direita, vem o contra-ataque, a bola sobrou para o Gabriel Pires, mais à frente quem recebe é o Sarabia, vai descolar o cruzamento, saiu da marcação do Marlon, se recuperou o Marlon, incrível Marlon pela esquerda, fez a defesa, luta por ela, perde e ganha, ainda Sarabia, chegou também o Luiz para ajudar, aí é difícil sair, meu filho, chegou o Boi Bandido, mas Sarabia fica com ela, saiu da marcação, cruzamento, subiu também o Cavicchioli para fazer a defesa. Teve um choque ali com o atacante do Botafogo, mas ele ficou com a bola. O juiz para, jogo parado, uma falta ali, um famoso cocão ali pra cima do Cavicchioli. 35 minutos e meio, Estevam, o que fazer pra terminar o jogo com a vitória? Momento que o jogo perde um pouco de ritmo, o jogo mais cadenciado nesse momento. O América, quando contra-ataca, não consegue imprimir velocidade. E aí o Botafogo, nesse momento, pressiona, né, incentivado por sua torcida, está dentro de casa, buscando resultado dentro de casa. O América até suporta bem, mas principalmente não consegue contra-golpear com velocidade. Então esse é o principal problema do América nesse momento, para conseguir sair de campo com a vitória. É a bola dominada no centro de campo, o time do Botafogo, o Tiquinho, mas aí o juiz já acusa que tem um jogador do Botafogo caído lá no campo de defesa. Ele saiu correndo, parece que o negócio foi sério, que tá sentindo ali, levou a mão na cabeça
O jogador do Botafogo é o Adrielson. Pelo alto ali, temos um choque com o Mastriani. Levou a pior o jogador do Botafogo, Estevão. Choque de cabeça entre o Mastriani e o jogador do Botafogo, pior para ele. Fica caído no gramado, vai receber o atendimento médico. E aquilo que a gente acabou de comentar, Felipe, é um jogo mais cadenciado, um jogo mais parado, mais faltas nesse segundo tempo. Então o jogo vai se encaminhando aí para esse empate em 0-0. Mas o América, se tiver velocidade quando contra-atacar, se for assertivo, vai conseguir sair do Rio de Janeiro com a vitória. 36 minutos e 50, o jogo segue parado e você acompanhando tudo aqui na TV Coelho, no YouTube, também no Facebook. É uma oportunidade para você aproximar o celular, próximo aí à tela, né, com o leitor de QR Code. E aí você se torna sócio torcedor do Coelhão e deixa o Coelhão ainda mais forte. Planos a partir de R$ 35,00. Acesse lá sócioondaverde.com.br, escolha o melhor plano, tem plano para garotada até 12 anos, a partir de R$ 9,90, é o Sócio Kids. Ó, meu filho, não tem desculpa, traz a família toda aqui para o Independência na próxima rodada em casa, que vai ser diante do Corinthians, e você acompanhando tudo, eu já disse, mais ou menos 4 jogos por mês, menos de R$ 10 por jogo para você acompanhar o Coelhão e deixar o Coelhão ainda mais forte. Então, meu filho, não demole, não perde mais tempo, se torne sócio Onda Verde. O jogo tá parado, falta mais pro uma Botafogo. Falta perigosa pro Botafogo. Dessa vez o Marlon acabou se atracando ali com o jogador do Botafogo. E sem demora o árbitro já aplicou o cartão amarelo nele. Falta perigosa pro Botafogo, mais pro lado direito, mas bem próximo à área. Uma falta perigosa para o Botafogo cobrar. 38 minutos, vai terminando o jogo no Engenhão. Cavicchioli preocupado com a galera na zaga. Organiza ali o pessoal, tá pedindo ali também a marcação, o Juizão também tá de olho. Vem bola pra área do América, o Éder e também o Maidana atentos ali na bola aérea. 38 minutos e 20, autoriza o Juizão, tá lá na bola o Marcelo e também o Piazon, que acabou de entrar no segundo tempo para a equipe do Botafogo. O Juizão volta, conversa ali com o Gabriel, também com o Lucas Cal, dois jogadores ali. Naquele empurra-empurra, agora sim, autorizada a cobrança, veio Piazon, perna direita na bola, o cruzamento, vamos ver o que acontece, a bola bate no Cáceres, vai para a linha de fundo, ficou aquela indefinição, jogada perigosa, vamos ver, eu acho que o juiz vai marcar impedimento, é isso, Sistema? E aí o Bandeirinha, né, o mesmo Bandeirinha que aplicou vários impedimentos para o América no primeiro tempo, ele tá on demais, e já apontou ali. Impedimento do Botafogo. Esse ele não quer saber de VAR, não. Ele aplica o impedimento mesmo e é isso. Ah, você olha pra lá, só tá ele assim, ó, levanta. Meu filho. Pelo menos agora é só pro Botafogo. É, agora é isso que se cuidem pra lá, meu filho. 39 minutos, faz a cobrança do tiro de meta, bola sobrou na direita pro Mateuzinho, mas o daqui também, meu filho. O assistente de cá levantou a bandeirinha. Foi só a gente comentar, velho. Pô, eles estão querendo o fim do jogo, assim, de qualquer maneira, né, velho? Então, estão com a bandeirinha já pra, apontada pra cima, seja o que acontecer. E aí, eu não sei se foi na origem da jogada, mas ele deu impedimento no Mateuzinho. Quando o Mateuzinho tocou na bola, ele não tava à frente da zaga do Botafogo. Mas, provavelmente, ele apontou o início da jogada, o Mateuzinho impediu. Claramente, a equipe de arbitragem já de olho no churrasco de logo mais. Ah, meu filho, pra que você foi falar de churrasco aqui, Zé? Ah, meu Deus do céu. Vem a bola dominada lá na zaga, o time do Botafogo. A bola sobrou pro Sarabia lá na direita, vai avançando, camisa 2 da equipe carioca. Vamos chegando agora aos 40 minutos, tá terminando o segundo tempo. Dá pra fazer. Ah, meu Deus do céu, dá pra fazer o golzão aí, o Coelhão. A bola sobrou pro ataque do Botafogo, lutou por ela o Cal. A bola vai sobrando, perde ganha dentro da área. Na sequência, afastou o Marlon. Mandou a bola na direção do ataque, o Adrielson faz o corte. Pelo alto, chegou o Alê de cabeça. Aí tentaram empurrar o Aloysio, meu filho. É difícil. O boi bandido, meu filho. Ai, meu filho. Engraçado. 40 minutos. A bola acabou saindo na linha de lado. Lateral pro Coelhão, que se mantém no ataque agora pela esquerda. Já fez a cobrança. A bola voltou pro Alê. Do Alê pro Marlon. Sai da marcação do Eduardo. Foi puxado. Falta marcada. Ô, Estevão. Vamos chegando aos 41 minutos do segundo tempo. O América vai terminando a partida com mais posse de bola. 55% de posse de bola. Mas faltou converter essa posse de bola em golzinho, né? Um golzinho ali pra gente sair na frente. Ainda dá tempo, né, Filipão? Mais 5 a 8 minutos aí, pelo menos. E saiu também, ô, Filipão, público e renda do estádio Nilton Santos. Público presente, 32.286. Público pagante, 28.387. Renda de R$ 822.954. Então, quase pouco mais de 32 mil pessoas
no Engenhão nessa manhã. E o América suportou bem essa pressão, né? Não sentiu a pressão da torcida do Botafogo. Esse empate, tá, o jogo tá 0-0 ainda, mais por alguns erros do América ali na última tomada de decisão, o que manteve esse placar em 0-0. É o time do Botafogo, dominou a bola no centro de campo com o Piazon. Fez o giro, abriu na direita para ele, pro Saravia. Ficou com ela, saiu correndo lá de trás. O Aloysio chegou para ajudar na marcação, foi pro chão. O Saravia pediu falta. Aí o juiz vai subir o cartão amarelo pro Aloysio. Não perdeu a viagem, o Aloysio. Falta pela ponta direita pro time do Botafogo. Não sei muito se foi falta, não. Eu sei que ele gosta de cartão amarelo, viu, Estel? É, mas o América pecou um pouco, né? Cometeu faltas demais nesse segundo tempo. E aí oferece oportunidades o Botafogo na bola aérea tentar o seu gol. Mais uma vez o Botafogo vai tentar essa bola aérea que nos ofereceu tanto perigo ao longo da partida. Espero que não aconteça novamente, mas o Botafogo vai ter mais uma oportunidade. Pela ponta direita, parece que aquele lugar ali também está batizado das faltas pro Botafogo. Nunca vi, mais ou menos no mesmo lugar. Ai, meu Deus do céu, 42 minutos, 42 e 15. Você acompanhando todos os lances, todas as emoções aqui na TV Coelho. Legal demais aí ter a sua companhia. Deixa o like, se inscreva e aí comente, participe conosco. Ainda dá. Meu time do Botafogo, Marçal. Fez a cobrança que a gente gosta, né, Estel? Bem longe aí do sim. Gol. Aí sim. Chutou lá na praia da Barra da Tijuca. E aí segue 0-0. Agora o América, nesses últimos minutos, precisa tomar mais a iniciativa do ataque, né? O Mancini fez 5 substituições, mas o América muito tímido ofensivamente nesses últimos minutos. Precisa aumentar aquele ímpeto, igual a gente vem fazendo no fim de cada partida, né? O América tem tido um bom volume ofensivo até o fim de cada partida, mas tá faltando um pouquinho nesse segundo tempo pra gente assustar um pouco o Botafogo e buscar sim os 3 pontos, né? Ainda dá tempo. Não dá para se contentar apenas com 0-0, porque o América tem espaço para buscar essa vitória. Mais ou menos ainda uns 6 minutos de jogo. 43 da segunda etapa. Vem o Marlon, mandou a bola para frente. Tenta fazer o domínio de costa para a marcação. Aloysio volta a bola para o Marlon mais uma vez. Dominou a bola no meio de campo, foi para cima da marcação do Gabriel, fazendo passe ainda pela esquerda. Chegou no time do América. A bola do Marlon para o Lucas Cal. De 3 dedos, tentava o passe na direita para o Mateuzinho. Antes dele chegou a marcação e recuperou o time do Botafogo. Tenta botar velocidade, Jefinho. Vai avançando. 47 da equipe do Botafogo. Vem por baixo, tentou fazer o corte. O Cáceres na primeira não deu, na segunda deu certo. A bola sobrou para o Juninho. Ligou na direita para o Alê, vai armar a jogada agora. O nosso camisa 30, 43 minutos e 40. O passe na direita chegou para o Mateuzinho. Chegou também a marcação. O Mateuzinho fez o passe do jeito que deu. A bola vai sobrando. Chegou de cabeça o Raul Cáceres. Levou pior porque chegou de chuteira ali o Vitor Cuesta. Levou pior o jogador da América. Tá no chão ainda. Mateuzinho tem a bola dominada. Vai chegando pela direita o time do Coelhão. Mateuzinho foi pro chão, meu filho. Chegou com tudo, Eduardo. Jogo parado. Falta para o América, Estevão. O América precisa buscar mais o jogo, principalmente com o Mateuzinho, o Mastriani. O Mastriani vem fazendo uma boa movimentação, entrou bem, tá sempre buscando jogo, saindo da área para buscar o jogo. Tô gostando dessa postura do Mastriani. E o Mateuzinho também, quando recebe a bola, consegue criar dificuldades para a zaga do Botafogo. O América precisa acionar esses dois jogadores para conseguir penetrar na área do Botafogo. É o time do América pela esquerda com o Marlon. Aloysio, passe incrível, invadiu a área, o Marlon batida, foi para fazer a defesa, o Gatito, de letra por baixo das pernas. É, esse foi o passe do Aloysio, quase gol do Marlon, Estevão. Mas o Marlon foi um pouco fominha, né, penetrou bem na área, mas chutou com a perna direita, que não é a boa. O chute saiu muito fraco e ficou fácil ali pro goleiro Gatito fazer a defesa. Mas uma jogadaça do Aloysio. Entrou bem também, passo de letra. E aí o Marlon acabou desperdiçando a oportunidade. Uma boa oportunidade do América nesse finzinho. 45 minutos, vai que dá, Coelhão. A bola dominada no centro de campo. Vem o Alê fazendo passe na direita. Teremos mais 5 minutos. Vamos até os 50 minutos na segunda etapa. A bola dominada com o Mateuzinho, bola direita. Conseguiu fazer o passe, a bola escapuliu. Sobrou pro Alê, vai lutar por ela também o Vitor Cuesta. A bola passou entre as pernas ali do Juninho. Sobrou pro jogador do Botafogo, que vai sair jogando contra-ataque pela direita. Agora o Piazon vai avançando. De perto também tá a marcação do Lucas Cal. O Piazon vem pela direita, vai avançando. Chegou também o Marlon para ficar com ela. Recuperou, não deixou a bola sair ainda o Marlon. Aí tá acuado ali, o Marlon vai precisar fazer o giro. Fez o chute, a bola para frente. Agora sim, chegou de cabeça o Aloysio. Lutou por ela, recuperou o time do Botafogo. A bola vai escapulindo, sobrou na direita pro Saravia. Aí não, meu filho, fez o cruzamento, se esticou. O Éder afastou o problema, a bola sobrou pro Juninho. Vai ligar o contra-ataque agora, a bola na direita pro Mastriani.
A bola na direita, aliás, pro Cáceres, do Cáceres pro Juninho. Sofreu a falta ali, o juiz mandou seguir. A bola escapuliu, sobrou pro Mateuzinho na ponta direita. Vai, Mateuzinho, entortou a marcação, foi empurrado, meu filho. Aí a falta tem que ser marcada. O Mateuzinho saiu da marcação do Marçal. Marçal claramente empurra o Mateuzinho. O juiz não deu nada, Estevão. Incrível, meu filho. E o bandeirinha do lado do lance, literalmente do lado do lance, ignorou, fez vista grossa. Aí o Botafogo seguiu na jogada, mas o Mateuzinho claramente foi empurrado. Ele vem sendo caçado ali pelo lado direito. Meu filho, do jeito que deu, o Marçal empurrou o Mateuzinho. O Marçal já estava todo entortado no chão. E aí usa as duas mãos, claramente empurra o Mateuzinho, pedindo aí um bom ataque do América que vinha pela direita. 46,5, agora no meio campo, falta do Juninho. Aí ele marca, jogo parado. Tá terminando o jogo, mas ainda dá, que tem jogo até os 50. 46,40, Estevão. Esses são os últimos minutos. O América agora tem que procurar ficar com a bola no pé, né, para não sofrer nenhum ataque mais perigoso. Mas o jogo vai se encaminhando para um 0-0 aqui no Nilton Santos. É o time do Botafogo agora trocando passes na zaga. A bola vai ficando na esquerda para o Jefinho. Vem buscar para organizar a jogada. Camisa 47 do Botafogo. Faz a troca de passes. Tietchan manda em profundidade na esquerda para o Marçal. A bola vai forte demais. Vai chegar para fazer a defesa agora o Matheus Cavicchioli. Vai terminando o jogo lá no Nilton Santos. 47 minutos. Está terminando o jogo lá no Nilton Santos. A América vai conseguindo um pontinho fora de casa, que também é muito importante para a sequência. Saiu jogando Cavicchioli. Na esquerda, quem vai fazer o domínio é o Alê, mas ainda dá pra sair com a vitória. Manda a bola pra frente pro Marlon, tentou sair na marcação, tentou a devolução, vem por baixo, faz o corte, o time do Botafogo. A bola sobrou pro Juninho, de primeira achou o Alê na esquerda, mais à frente quem recebe agora é o Aloísio. Vai encarar a marcação do Sará, vai pra cima dele o Aloísio. O Sará vai recuperar a bola, deixou a bola, deixou o pé e aí recuperou a bola. E aí saiu jogando, o passe pro Eduardo, 47,35. Na esquerda quem recebe agora é o Jefinho, com dificuldade, recebeu de costa pra marcação, chegou a marcação do Cáceres, tenta recuperar a bola. Ainda o Jefinho, chegou também o Mastriani, veio pra ajudar, se embolou com a bola, o Jefinho foi pro chão. O juiz gosta, né, meu filho? Falta pro Botafogo, já cobrada. A bola sobrou pro Tietchan mais uma vez no centro de campo. Vai organizando jogar o time carioca. O passe do Piazon teve desvio, sobrou pro Diquinho na direita. Vamos ver o que acontece. De cabeça, chegou o Piazon mais uma vez. Tenta recuperar, volta a bola um pouco mais atrás. Agora pro Gabriel Pires, adicionou na direita. O Tiquinho vai descolar o cruzamento, vai tentar. Não chegou a marcação do Luizio. Tentava sair da marcação, a cobertura afastou a bola, mas a bola volta pro domínio da equipe do Botafogo. Aí não, meu filho. Vem o Gabriel Pires, descolou o cruzamento. Chegou para fazer o domínio, o Mateuzinho saiu jogando pro time da América. Achou o Mastriani, tenta fazer o domínio, chegou o Adrielson de cabeça, a bola bate no Mastriani antes de sair lateral pro Botafogo. 48 minutos e meio, 1 minuto e meio para terminar o jogo. Jefinho tenta fazer a finta, chegou o Mateuzinho, recuperou, perde ganho na entrada da área. Juninho de primeira, a bola volta mais uma vez pro time do Botafogo, pro Saravia, na ponta direita ele fez o passe pro Tiquinho, invadiu a área, vai fazer o cruzamento, saiu do gol para fazer a defesa do Cavicchioli. Oh, meu filho, tira essa bola daí. Oi, Estevão. E aí, no finzinho, o Botafogo acaba tendo a principal oportunidade de atacar. Mais um minuto de jogo aí, o América vai ter mais uma chance. O Cavicchioli vai mandar para o campo de ataque e vai ver no que vai dar. Mas vai se encaminhando esse empate em 0-0 aí no Rio de Janeiro. Um ponto que vai ser importante se concretizado. Mas claro que a vitória poderia ter sido mais negócio aqui no Rio de Janeiro. 49 minutos. Vai terminando o segundo tempo. Vai chegar para fazer a cobrança o Raul Cáceres pela direita. O Coelhão vai se mandar todo pro ataque nesses momentos finais. Tentou fazer o passe mais à frente, tentou o domínio Mastriani. Melhor para a equipe do Botafogo, recuperou a bola. Mas jogada agora, o Gabriel Pires deixou um pouco mais atrás. O Adrielson vai se mandar todo pro ataque. O time do Botafogo está terminando o jogo. 49 minutos e meio, fez o domínio pela direita. O Sarabia saiu da marcação do Aloísio. Tenta se recuperar o boi bandido. Recuperou bem, pegou a bola. Ficou com ela o Aloísio, saiu da marcação. Chegou a falta, o juiz não deu, mandou seguir. Recuperou o Alê no meio campo. O Aloísio, Alê, tá com ela pela ponta direita. Vai terminando o jogo. 49,45, 15 segundos para terminar o jogo. Tem que se mandar todo por ataque. Maidana fazendo passe na direção do ataque. Tentou fazer o domínio o Marçal. A bola escapuliu. Ficou na esquerda, na zaga do Botafogo. Quando termina no Nilton Santos, final de jogo. Termina no Rio de Janeiro. 0 pro Botafogo. 0 também pro América. Com aquele gostinho que dava para sair com a vitória, mas saímos com um ponto. É nosso. Fomos pro Rio de Janeiro e não fomos derrotados. Pro Botafogo, essa temporada não deu pro time do Botafogo diante da equipe do América. E o América somando mais um ponto nessa 26ª rodada, Estevão. Exatamente, o América, 4 confrontos contra o Botafogo no ano, 2 vitórias, as 2 vitórias pela Copa do Brasil. E aí pelo Brasileiro, os 2 jogos ficam no empate, né? 1-1 aqui no Independência e 0-0 no Rio de Janeiro. Mas um ponto importante, Filipão, o América chega a 36 pontos e aí
aquela conta que a nação americana sempre faz, né? Para chegar à pontuação mágica de 45 pontos, bastam mais 3 vitórias. Mais 3 vitórias, a gente alcança os 45 pontos. A nação americana está comemorando lá no Rio de Janeiro, lá no Engenhão, esse empate que nos deixa com 36 pontos na oitava colocação. A gente só pode ser ultrapassado pelo Goiás. O Goiás tem 35 pontos, está em nono. Se vencer, o Goiás enfrenta o Flamengo, né? Às 19 horas desse domingo. Se vencer, o Goiás nos ultrapassa. Se não vencer, a gente sustenta a oitava colocação. E aí fica numa situação ainda favorável, né? Um pouco distante do pelotão dos 6 primeiros colocados, mas bem consolidado ali entre os 10 primeiros. Um empate importante, Filipão. É, meu filho. É aquilo que disse o próprio Felipe Azevedo no nosso vídeo de preparação. Passo a passo. Consegui primeiro os 45 pontos. E aí fica tranquilo para o restante da temporada. Tira aquele peso, né, da pontuação para a sequência e aí sim se organizar e buscar coisas maiores dentro da competição, que é o intuito de todo o time do América. Sempre, como a gente disse no nosso pré-jogo, sempre com todo aquele planejamento, aquela estratégia, todas as áreas do time, todas as áreas do América ligado sempre nessa estratégia, nesse planejamento para a sequência. Planejamento que vai tendo bons resultados, né, Estevão? É isso aí, o América alcança com esse empate no estádio Nilton Santos 8 jogos de invencibilidade no Campeonato Brasileiro. São 8 jogos sem derrota no Campeonato Brasileiro. Se virasse pro torcedor americano há anos atrás e falasse isso, a galera ia achar que a gente estava falando bobagem, né? Mas, assim como no ano passado, também com Wagner Mancini, ficamos 8 jogos sem perder e novamente esse ano, então não é coincidência, né? Essas boas sequências do América, principalmente nesse retorno do Campeonato Brasileiro. O América se fortalece muito, né? Vai se aproximando do primeiro objetivo, que é sem dúvida a permanência na Série A do Campeonato Brasileiro, mas agora com tudo para buscar sonhos maiores, né? Uma Sul-Americana de repente, que é onde o time se encontra hoje na tabela de classificação, dá a classificação para a Copa Sul-Americana, mas ainda dá para buscar uma Libertadores, né? Buscar um G6. O América ainda tem mais 12 jogos pela frente para buscar esse objetivo, mas o quanto antes alcançarmos esses 45 pontos, melhor. Então o América, uma sequência muito bacana, né? 8 jogos seguidos sem perder no Brasileiro, contando também aquele empate contra o São Paulo na Copa do Brasil. São 9 jogos seguidos sem derrota durante a temporada. Então, uma sequência muito positiva e o América agora vai ter mais uma semana cheia, mais uma semana para se preparar para o próximo compromisso, que é contra o Corinthians no próximo domingo, Filipão. E aí, a gente vai seguindo nesse pós-jogo aqui, agora 1h01, essa tarde de domingo, dá tempo. Ah, meu filho, agora comemora o final de domingo. Comemora o quê? Empate? Claro, meu filho. Conseguimos um ponto fora de casa, muito importante para tudo isso que o Estevão falou, para a sequência na competição. E aí a gente volta para jogar em casa na próxima rodada. A gente tem ainda 12 rodadas pela frente. O time precisa de 3 vitórias para atingir essa pontuação de 45 pontos. A gente buscar sempre algo a mais na competição. E eu, mais uma vez, vou agradecendo demais aí a participação de vocês. Vocês que mandam e mandam muito bem na nossa transmissão. A galera que está aqui no YouTube. Mandar um abraço para o Cláudio Gomes, para o Luca Costa. A galera que está ligada aqui. O Nicolas Castro, o Rogério, que está aqui, o Rogério Damásio. Todo mundo ligado conosco aqui, o Carlos Colibri tá aqui, Coelho. Legal demais a sua participação. E para falar um pouco também do que a gente tocou, né, no assunto durante a transmissão, que é todo o elenco americano, sentiu que o time conseguiu suprir essa ausência do Pedrinho, ô Estevão? Eu acho que faltou um pouco de velocidade na partida de hoje, ou seja, o América sentiu sim a falta do Pedrinho. O Pedrinho, que é o artilheiro da temporada americana com 8 gols marcados, também tinha concedido 3 assistências, né? Jogou 35 partidas com a camisa do América, mas infelizmente foi negociado com o Lokomotiv Moscou, né? Lembrando para o torcedor que ele pertencia ao Bragantino, então o Bragantino quem vendeu o Pedrinho para o futebol russo. O América ainda tentou fazer uma contraproposta para adquirir parte dos direitos do Pedrinho, mas o Bragantino não aceitou, então foi uma perda considerável. Fez falta na partida de hoje sim, né? Faltou um pouco mais de velocidade, principalmente no segundo tempo, mas lembrando que o jogo era 11 da manhã, né? Então um jogo que exige um pouco mais, né, do físico dos atletas, então um ponto valeu a pena, né? Um ponto que vale sim para a nossa campanha, para o nosso objetivo de alcançar os 45 pontos o quanto antes. O América, nesse momento, 8º colocado com 36 pontos. Então,
considerando toda a sequência de 8 jogos invictos, o América sai com um bom resultado, sim, do Rio de Janeiro. E é legal demais, né? A gente está acompanhando aqui a transmissão na televisão, no canal que detém os direitos, e Coelhão na primeira parte da tabela, e nela, no limite não, meu filho. Cada vez mais acima, cada vez buscando algo a mais no campeonato, é isso que a gente fala aqui. E, mais uma vez, agradecer demais também a galera que estava ligado também no Facebook. Legal demais, todo mundo participando, deixando ainda melhor a nossa transmissão. E eu vou agradecer também a toda a equipe da comunicação. É sempre, né, muito importante a gente lembrar de todo o trabalho da equipe de comunicação. Você que acompanhou, é uma novidade nos últimos jogos também. Na verdade, nos dois últimos jogos, né? No jogo diante do Coritiba e também no jogo de hoje. A nossa moldura na tela, a galera que segue atualizando para você que, né? Só basta colocar o olho na transmissão, já tem a informação de quem tá em campo, quem entrou, quem saiu, né? Quem fez o gol, quem fez assistência, quem tomou cartão. É muito importante todos os detalhes para deixar ainda melhor a transmissão com toda a qualidade que você merece. E é isso que é legal, é a TV Coelho, dia a dia melhor. E aí é sempre importante a gente também agradecer a todos que fazem da nossa transmissão possível, agradecer todos os esforços do pessoal do CA, né, o Conselho de Administração, que também faz força, né, para a gente ter uma cabine com, né, com plotagem, a galera que trabalha também nos bastidores, proporcionando aí sempre toda a qualidade das nossas transmissões, né, Estevão? É isso aí, agradecer também o pessoal da Exclusive Comunicação, que foi o pessoal que montou aqui a plotagem da nossa cabine exclusiva aqui na Arena Independência, que vai ser utilizada agora para todos os jogos do América daqui para frente. Ficou bacana demais. A gente transmitiu o jogo aqui, ó, atrás de nós aqui a frase Coelho, eu te amo, né? Então, personalizada a nossa cabine para as transmissões, muito bacana. Ficou legal demais esse trabalho aí. Um grande abraço aí pro pessoal da Exclusive Comunicação. E Felipão, aproveitando, temos uma semana cheia pela frente, né? Cheia de trabalho, cheia de treino no CT lá na Drummond. Não para. E no próximo domingo enfrentaremos o Corinthians, que é um time que está na briga pelo título do Campeonato Brasileiro, né? O Corinthians, nesse momento, está na terceira colocação, se não me engano. Quinta colocação, mas segue na briga pelo título. Enfrentaremos o Corinthians no próximo domingo, 18 horas, aqui no Independência. Então, nação americana, venha para o estádio, lote Arena Independência, porque o time está fazendo por merecer. 8 jogos invictos. E aí precisaremos do seu apoio, do seu incentivo aqui na Independência para buscar mais uma vitória e ficar muito perto ali de garantir a permanência por mais um ano na divisão de elite, né? Na Série A do Campeonato Brasileiro. Então, domingo, 18 horas, América e Corinthians aqui no Independência. Teremos também, no próximo domingo, Felipão, a estreia das Espartanas no Campeonato Mineiro. O América já estreia com um clássico, né? Vai enfrentar o Cruzeiro lá na Toca da Raposa 2, domingo que vem, 3 da tarde, as nossas espartanas estreando no Campeonato Mineiro, buscando tetracampeonato. E o jogo que vai marcar também, né, Felipão, a estreia do técnico Jorge Victor no comando técnico das espartanas. E a nossa base segue on fire também, né, nosso sub-20, brigando pelo bicampeonato do Campeonato Mineiro sub-20. Tem 2 confrontos essa semana, vai enfrentar o Betis na terça-feira, lá no Sesc Venda Nova. 3 da tarde, América e Betis, mais um compromisso dos comandados do William Batista. E também, no final de semana, um confronto da reta final do estadual, no sábado, 10 da manhã, o América enfrentando o Ipatinga fora de casa, reta final da primeira fase do Mineiro Sub-20. E o nosso Sub-17, Filipão, tem também um compromisso pelo Campeonato Brasileiro Sub-17. O América vai enfrentar o Flamengo no Sesc Venda Nova, quarta-feira, às 10h30 da manhã. Um compromisso importante aí, o nosso time sub-17, que também vem buscando fazer bonito no Campeonato Brasileiro. É, meu filho, é o Coelhão para todos, para todas, de todas as idades, todas as categorias, é isso que é legal. E você acompanha tudo aqui na TV Coelho e também nas redes sociais do América. Estamos no Instagram, no Twitter, no LinkedIn, no Facebook e também aqui no YouTube, na TV Coelho. Legal demais. E você, sentando o dedo nesse like, curtindo as nossas páginas, acompanhando o dia a dia do América, deixa o Coelhão ainda mais forte. Vamos encerrando mais uma transmissão por aqui, direto do Independência. Eu já agradeço mais uma vez demais a todos vocês que engrandeceram ainda mais a nossa transmissão. Tamo junto, né, Estevão?
Tamo junto, desejar aqui uma boa semana pra toda a nação americana, aproveitar esse resto de domingo aí pra tomar aquela cervejinha, mas semana forte aí pela frente. E no domingo esperamos todos vocês aqui no Independência pra gente buscar a vitória sobre o Corinthians e continuar com essa campanha maravilhosa que temos feito, né, no Campeonato Brasileiro de 2022. É isso aí, até domingo, próximo jogo diante da equipe do Corinthians e toda semana aí, toda a programação, você acompanhando tudo nas redes sociais do América. Tamo junto, hein, Estevam? Aqui é Coelhão, meu filho, tamo junto! Grande abraço, saudações americanas!